Bom dia pra vocês, sejam bem-vindos a mais uma live do Combo Infinito. Eu sou Ariel, galera, mais um lançamento aqui com vocês. Agora um jogo do PlayStation 5, novo jogo, na verdade, chamado Returnal. Hoje nós pulamos da cama, nosso querido Luiz Andrade. Returnal, jogo novo, nós já jogamos 45 minutos. Este momento é logo depois que a gente finalizou aqueles 45 minutos da live anterior. Joguei mais 20 pra gravar um gameplay. E aí a gente vai continuar, porque toda morte é um novo ciclo. Inclusive, Matheus, já podemos falar, a gente pode falar se vale a pena ou não e tudo mais, mas a gente acabou de lançar análise escrita e em vídeo no nosso canal e no nosso site. A Liptecos é quem analisou e ele gostou do jogo, vocês podem ver a nota e tudo mais. Eu, de tudo que joguei até agora, eu achei irado. E a gente vai começar agora pra valer. Tamo junto, beleza? Jefferson Rosignali, seja bem-vindo, mano. Cara, eu não pude fazer aquela arte porque a gente não podia falar tão abertamente que a gente tava com o Returnal. Que a gente tava jogando o Returnal e que a gente ia fazer... Quer dizer, que a gente ia lançar análise do Returnal agora, tá ligado? O embargo, ele tinha algumas guidelines... É, Luiz Cláudio falou 4K fake, hein? Xbox é melhor que o PlayStation. Cara, essa discussão aí fica pra outra hora, porque esse jogo não tem no Xbox, não é um jogo que é possível de se comparar, entendeu? Agora, se você quiser ficar falando no chat aí que Xbox é melhor que Play, que Play é melhor que Xbox, você vai falar sozinho. Sejam bem-vindos, viu, galera? Vamos lá, vamos ver quem é que tá compartilhando aqui pra gente já partir pro gameplay, porque eu tô muito ansioso pra poder jogar o Returnal com vocês. Vamos ver quem tá chegando aí. Deixa eu ver se o meu controle já está carregado. É, ele tá faltando pouco. Bom, salve pro César Augusto, Durante, Lucas Henrique, Iago Oliveira, Wanderson Mass, Fernando Henrique, Luiz Andrade, Hilário Bina, meu querido parceiro, Gabriel Oliveira, Patrícia Tarifa. Olha a Patrícia aí, seja bem-vinda. Um abraço pro Denis, Jefferson Rosignali, Lucas Mota, Claudemir tá comentando com a gente, Iago. Mas Jefferson, obrigado demais. Aquilo vai ser usado pras próximas coisas que a gente vai fazer. Inclusive temos já um grande jogo na mão. Vamos lá então, galera, vamos começar então. Não foi notificado da live, João Otávio? Ô, rapaz, mas como é que você chegou nela? Bom, vamos começar, galera, é o seguinte: Returnal é um jogo onde acontece uma queda dessa nave aqui dela. Essa nave, ao cair, gera a necessidade dela explorar o lugar. Quando ela começa a explorar o lugar, ela percebe que ela tá vivendo um ciclo. Toda vez que ela morre, ela volta pra cá. E ela geralmente vem com alguma melhoria. Só que você tem que chegar nessas melhorias pra você poder sair daqui com alguma diferença do seu gameplay anterior. Só que toda vez que você passa por essa porta... O ambiente está mudando. Será que a floresta está se adaptando? O ambiente muda. Eita, tem inimigo aqui. Toda vez que ela passa por essa porta, o ambiente muda. E as coisas são diferentes. Então agora a gente vai ver como é que... Como é que tá o ambiente? Esse jogo exige uma atenção incrível, porque um vacilo é uma morte. Vocês estão me ouvindo bem? Estão ouvindo bem o jogo? Como é que tá aí, galera, o som? Vamos lá, Dez Junior. Seja bem-vindo, mano. Aquilo tem uma proteção, velho. Nossa! Que rápida essa magia aí, velho. Ué, mano, aquilo tem uma proteção. Como é que eu vou derrubar aquela merda? Não dá pra derrubar aquilo? Tem que partir pra cá. E é água, não! Achei que era um cenário. Malandro, o tiro desse negócio é tenebroso. Ah, tem um negócio dando força pra ele lá atrás, parece. Não, não dá pra saber, mano. Acho que não dá pra derrotar isso. Então vou ter que viver com o perigo. Pra cá. Aqui é onde a história continua, porque no mapa direita nós temos uma... No mapa direita nós temos um ícone da porta meio quadrada. Ó, chave maligna. Abre portões com containers fechados, mas está infectada com malignidade. Pegamos. Vamos pra outra porta aqui que vai talvez trazer algo de bom pra gente. Mas espera aí que a gente vai primeiro onde estão aqueles lasers ali. Agora aqui eu vou ter que ser ligeiro, velho. Beleza, pegamos item aqui. Pegamos uma parada. Tá beleza o som aí, gente? E aí, Gabriel Melo, não fui o único que é? Seja bem-vindo. Hoje eu já comecei o dia fazendo uma discussão boa no Twitter
Porque eu disse que que queria muito jogar esse lançamento, porém, preço aqui... É, Jefferson, o preço tá embaçado mesmo. Qualquer jogo aqui no Brasil tá difícil, velho. Não é uma exclusiva... Quer dizer, só quem joga no Xbox não tá passando por isso com lançamentos do Xbox, né? Porque lançamentos da Nintendo e da PlayStation tão difíceis. Beleza, achamos uma sala aqui com algo. Mas aparentemente eu não vou sair daqui com nada, hein? Um dispositivo de xenotecnologia para reconstrução fiel de entidades complexas por ambiente. Eu não tenho éter. Preciso de 6 éters. Eu não sei nem como pega. Vambora. Aqui é para teleportar, mas não tem nenhum lugar que eu possa teleportar ainda. Agora aqui tem que tomar cuidado com aquele negócio de novo. Imbatível. Água, não posso cair na água. Aí tem que ir por essa porta aqui. E aí, Alan Patterson, curita! Acordamos cedo, mano. O negócio passa por dentro. Aqui é muito doido, se você segura o botão até o final, o L2, você tem um tiro diferente, mas só... Opa. Só quando o tiro tá carregado. Agora. Nossa, que irado. Eu passei por esse lugar, mas ao contrário em outra run. Fechou. Se for como eu vi no gameplay que eu fiz pro nosso vídeo... Aqui tem uma porta com um extra. Que isso? Vamos achar uma arma, é isso? Não. Dispositivo desconhecido, análise preliminar. Aproximação segura potencialmente benéfico. Então vamos, né? A jogabilidade é muito boa, Felipe Kayan. Ela vai descansar aqui e vai ter alguma melhoria. E aí, Everton, tá testando a GeForce Now, mano? Da hora. Olô, que isso? Opa, algo da história ali, hein, galera. E aí, pessoal, vamos compartilhar essa live e lançamento no Cubo Infinito, hein. Vamos lá. Nos ajudem a alcançar mais pessoas, já que o Facebook não vem ajudando. Aqui temos uma chave para abrir porta. Uma chave atropiana. E se isso aqui tiver igual o dia que eu... O dia não, o gameplay que eu passei. Ali tem uma parada secreta também que dá pra pegar uma arma, ó. Vamos ver se não vai mudar. Ih, rapaz, mudou, mano. Mudou bastante. Acho que eu não vou tirar nada daqui, vamos ver. Tem uma parada ali. Criatura desconhecida? Criatura? Ah... Vamos ver o que ela vai fazer. Os inimigos deixam uma poça de ácido ao morrerem. Reduz o resfriamento do dispositivo. Ah, entendi, ó. Isso aqui é uma coisa de jogos desse gênero. O roguelike ou roguelite. E aí, Iago? Ainda não postei, Jefferson. Vou postar lá. É como eu falei, eu não podia postar muita coisa. É... Jogos desse tipo, você tem que fazer trocas. Você tem que se arriscar. Esse negócio vai me dar menos tempo de resfriamento no tiro amplificado, mas... Todo inimigo que morrer vai deixar uma poça de ácido. É uma troca que pode ser muito perigosa, mas eu vou tentar. Vamos ver o que vai acontecer. Isso aqui é um inimigo. Isso não é considerado um inimigo. Achei mais um negócio. Preenche um espaço de melhoria da integridade máxima, mas está infectado com malignidade. Uma avaria elevada pode acontecer. Bastante perigoso. Vamos ver as outras. Mais um. Avaria elevada também. Tudo avaria elevada. Vamos destruir tudo pra ver o que é que esse negócio nos dá. Do outro lado tem também. Reduz... Oh, isso aqui é legal. Reduz os danos de combate corpo a corpo em 50%. Isso é uma melhoria.
Eu posso... Necessário 3 Ether pra purificar. Só tenho um. E aí, Lucas Mendes. Sejam bem-vindos. Quando mira, parece Dead Space. Não, Vinicius, tem nada a ver com o Record, mano. O Record é muito bom. Eu gosto muito de Record. Mas o jogo não tem nada a ver com o Record. Essa comparação com o Record aí, eu não sei de onde vem, não, hein, mano. Nada a ver, velho. A não ser que é um jogo de terceira pessoa, mas... E de tiro. Mas aí você tem vários outros jogos que são nessa pegada, né, mano? Essa comparação com o Record, ela é meio doida. Bom, eu acho que eu ainda não vou arriscar tanto, mano. Porque isso aqui pode me trazer um risco muito grande de morrer. Então, vamos pra frente. A gameplay é muito boa. Pra quem tá dizendo que a gameplay parece ser muito boa, a gameplay é muito boa. Eu posso falar isso pra vocês, que é a melhor parte do jogo pra mim, por enquanto. Lembrando que eu não analisei o game, né? Que analisou o game pro Adeptex. Ó, aqui a gente vai pegar alguma coisa, uma arma. Vamos ver se vai ser melhor com o que a gente tá usando. É a mesma arma. A diferença é que ela tem um barril arrebitado. Mas ela tem a mesma força. Vamos trocar. Parece igual. Ali é pra teleportar. Vambora. Daqui a pouco vai começar a aparecer algum inimigo muito forte ou até mesmo o chefe do meu. Ixi. Aqui tem que ficar desviando dos tiros, mano. Jogo de navinha. Cadê o outro? Tô atirando, né, gente? Ah! Vacilo, vacilo, vacilo. Oxi! Mais um que eu vi, tem mais um que eu vi. Quase. Quase que deu pra matar, agora foi. Faltando um tiro. Show, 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 show. O ácido que eles deixam, ó. Quando eles morrem. Ah, entendi, mano. Então antes eles deixavam um item amarelinho. Agora já não tem mais esse item amarelinho. Esse ácido, porque eu troquei, né? Deixou um éter ali, ó. Deixei um éter, não? Onde? Onde que eu deixei o éter, Rosignale? Vou voltar lá pra ver. O que é isso? Não é nada. Então, isso aqui é a arma, né? É a arma que eu não... Eu deixo uma arma pra trás, né? Opa, tem um negócio aqui, ó. As estátuas, quando estão com olhos amarelos, elas têm... Ih, que susto! É, elas têm esse éter. E esse daqui, eu não consigo quebrar ainda, ó. Eu preciso de uma chama da tecnologia, não consigo quebrar ele. Vambora. Sim, Everton, pode ser que tenha referência sim. Pode ser que tenha referência nessa hora de mirar. Vamos lá, galera. Se a gente morrer, a gente vai voltar desde o começo. Ó, ali é pra gente conquistar algo a mais. Mas o problema é... Pode ser muito perigoso. Ali é o caminho pra história. Vamos pegar essa energia que tá aqui. Deu pra matar o cara, beleza. A poça de ácido. Opa, que é isso? Éter. Maravilhoso. Maravilhoso! Quem lembra disso? Um fragmento de linguagem dos sencientes. Colete para desbloquear novos níveis de tradução dos xenóglifos. Tô me sentindo a Nico Robin aqui. Pegamos energia. Enche a energia dela. Essa aqui é uma porta que aparentemente não abre. Um caminho aqui atrás. Mas tem umas vinhas ali que não vai deixar abrir. Será que é por cima? Pera aí. Pode ser por cima, hein? Pera aí. Vixe, tem um monte de coisa aqui embaixo, velho. Um monte de coisa perigosa. Aquilo ali puxa a gente. E aí, Carlos Gelmini? Fala, Neto Delgado. Hoje não é dia de mortal, hoje é dia de lançamento. Returnal para PlayStation 5. Espero que você esteja curtindo a live, meu brother. Mano, cada passo aqui tem que ser pensado, senão é morte. Vou voltar por aqui, inclusive. Aqui a saída para a continuação da história.
Resfriamento aumentado em 5. Encontra espólios dos inimigos com mais frequência, mas o resfriamento aumenta. Vamos. Vamos ver o que, que os inimigos vão deixar pra gente. Olha quanta coisa que ela tem, mano, presa nela. Um monte desses seres. Tem 3, velho. Vamos naquela porta que pode trazer algo extra ou a morte. Opa, baú, mano. Vamos ver o que, que isso vai trazer de bom. E aí, Leonardo Oliveira, seja bem-vindo. Galera, se vocês estão mandando comentários pra mim importantes, vão repetindo pra eu poder tentar ler, tá bom? Opa. Vamos ver o que é isso. É um fabricador danificado. Eu posso... Um dispositivo de xenotecnologia danificado. Fabrique um item aleatório em troca de uma quantidade maior de obolitos. Vamos ver o que acontece. Que é isso? Uma esfera de Apex atinge instantaneamente a adrenalina máxima. Vambora. Tô com a adrenalina máxima agora. Tô muito ligado. Lembrando, galera, hoje nós teremos 2 lives. Essa live que tá rolando agora, a live das 3 da tarde de novo de Returnal. E ao fim da live do Returnal, às 6 horas, a gente vai acompanhar o State of Play do Ratchet & Clank, tudo ao vivo aqui com vocês, hein? Vambora. Mano, eu tô encucado com aquela porta. Eu tenho que tentar abrir aquela porta mais uma vez. E pra ir... Opa! Bauzeiras! Vamos ver o que tem aqui, mano. Geralmente isso aqui é a arma, eu acho. Essa arma é melhor. Ela tem uma corrente elétrica, ó. Nossa, bem rápido. Mas vamos ver o que tem nas outras. Eu acho que eu posso escolher. Essa tem um míssil guiado. É igual a outra, mas eu acho que eu vou ficar nessa. E essa é melhor que a outra. Ela tem um projétil explosivo. Isso quando a gente amplifica o tiro, né? Gostei. E aí, João Paulo Jensen? Jogo é exclusivo. E jogo exclusivo da Xbox? Cadê? Rafael Silva tá cobrando a mim fazer lives de jogos exclusivos? Tá cobrando a Microsoft de jogos exclusivos? Se quiser cobrar a Microsoft, tá permitido. Mas eu não, porque eu trago jogos exclusivos quando tem, né? É, mano, eu acho que essa porta não é agora mesmo. Devo ter como abrir depois que eu pegar a espada, talvez. Vambora. Quem tá gostando do jogo, comenta aí. Eu quero saber o que vocês estão achando até agora, galera. Já estamos com 18 minutos de live. Ariel, bem que você poderia ter um emoticon de olho virado pra quando alguém perguntar cadê MK. É uma... Como é que é o nome lá? O sticker, né, mano? Ah, mas o pessoal gosta de MK e eu não posso achar ruim, né, Dezão? O MK ajuda a gente pra caramba nos números das lives. O MK, inclusive, volta logo logo, galera. Segunda-feira tem live de Mortal. Cara, ela tá com 3 carinhas presas no traje dela, mano. Só sugando a vida dela. Mano, isso aqui tá com cheiro de que vai ter chefe, hein? Olha aquela estátua aqui medonha. Decifrar xenoglifos. Um fragmento de linguagem. Vamos decifrar mais um, galera. São 3 até agora. E essa porta, véi? Essas portas aí vai abrir como? Let's go. Será que é quebrando a estátua? Não, não é. Vamos ver os cantos. Nada. Ixi, aquilo ali é perigo. Rapaz, o bagulho tá refletindo. Adeus! Vou pegar lá aqueles itens que ela deixa. Ah, o ácido, esqueci. Caramba, que tiro. Aqui, alright. Deixou o ácido também, que eu sei. Só passar ao redor. Por exemplo, essa parada do ácido que tá ficando no chão só vai ter nessa run. Nessa run quero dizer o seguinte: até eu jogar e morrer. Depois que ela morrer, tudo reseta. Os poderes dela, ou as maleficências dos inimigos e tudo mais. Contador de morte, pode crer, Daniel Miranda. Vamos pôr o contador de morte aqui. Contador de morte tá em 0. Na verdade, em todo o meu gameplay eu tô com 2 mortes. Vamos deixar então 2, pra saber quantas vezes eu morri. Não, vamos deixar as mortes em live, vai.
Vamos deixar as mortes em live. Contador de morte está na tela pra vocês, só não tá no lugar certo. Tá aí. Contador de mortes na tela e vamos ver. E aí, Daniel? Fala aí, Joe Roach. Seja bem-vindo, mano. Compartilhem a live, galera. Ajudem aí. Opa. Vamos ver. Nossa, várias coisas boas, mano. Vamos correr aqui. Bonito, né, esses negócios percorrendo a mente. Ih, rapaz, vai acabar, mano. Vai sumir, mano. Ah. Era isso. Será que era isso só? Bruno Oliveira, eu acho que tá muito bom nesse aspecto todo aí. Gameplay, o jogo é maravilhoso. Cara, é muito tiro esse negócio aí, mano. A porta pra gente sair... A porta pra gente sair está... Ih, não dá pra ver aí. Ali. Ali é a porta pra gente sair. Então eu vou pra cá pra gente ver o que tem ao redor. Opa! Tem mais um lá no fundo. Tem que ser rápido pra pegar os itens que eles deixam. Nossa! Sacanagem! Nossa, que rápido o tiro, velho. Ela teve a visão dela melhorada. Que isso, cara? O bagulho tá mirando em mim pra sempre, velho. Não! Perdi uma quantidade de vida muito grande. Vixe, lascou. Onde eu tô? Onde eu tô? Onde tá aquele inimigo? Deixou alguma coisa aqui. Vamos ver o que é. Análise preliminar. Aproximação segura potencialmente benéfico. Tá ruinzaço, Dantas. Tá ruinzaço, velho. Tá ruinzaço de alcance. É, o que eu tô equipado, ele me traz adrenalina máxima instantaneamente. O que eu posso equipar conserta todas as avarias. Eu vou deixar aqui. Porque eu não tenho avaria no momento, eu acho. Não, eu não vou. Vou jogar com o talvez. Talvez eu tenha alguma avaria. Olha que louco. Beleza, energia. Olha que doideira, mano. Bonito isso. Aí enquanto você tá olhando isso aqui, vem inimigo pelas costas ali. Mais energia. Ih, mano, esse tiro é ruim. Os tiros geralmente perseguem. Esse não. Show. Mais um. Consegui derrotar rápido. Tô indo numa calma inacreditável. Lá o item que eu deixei. Ué, será que tá certo isso? Tem que dar um salto pra lá. Deve ser. Ali é a porta pra gente sair, mas tem algo ali. Ali é um teleporte, ok. Lá em cima era o caminho que a gente veio. Não, aqui parece outra coisa. Será que isso aqui me leva pra cima? Oh! Energia. E mais alguma coisa ali, ó. Vamos ver. Será que ela alcança lá, mano? Alcançou, o que é isso? Um pulso de anti-energia. Liberta uma explosão crescente de energia que transforma projéteis inimigos em bolitos. Vamos ver como é que é. Com L1 que eu uso. Ariel, uma dúvida. Se você desligar aquele efeito de gatilho do controle, fica muito ruim? Eu vi uma galera com gatilhos quebrados. Então, Diogo, não dá pra você jogar com gatilho de outra forma, porque se você aperta menos, se você aperta pouco, ó. Eu vou apertar um pouco aqui, ó. Ele para aqui. Aí a arma tem um efeito. Se eu seguro, aí ele vai fazer um tec. Aí a arma tem outro efeito. Então você não pode jogar de outra forma. Ei, Denis Araújo, tamo junto, mano. Aqui é de onde eu vim. Ali é pra onde eu vou.
Não dá pra chegar lá, não. Vamos pelo caminho mais seguro, né? Ela não sofre com quedas. É o mesmo lugar? Não é, mano. Ali é outra coisa, ó. Tem um baú diferente ali, cara. Como é que eu chego lá, chat? Acho que eu acabei de ver. Vamos lá. Tem um baú diferente ali, mano. Vamos lá pra ver o que tem. Vamos ver. Eu gosto muito dessas explorações. Onde? Ih, tá vivo. Rápido. Ah, o tiro desse cara é assim, velho. Entendi. O tiro dele, ele abre em diagonal, vocês viram? Opa, meu controle desconectou sem querer. Ó lá, tem um negócio lá, gente. Ou é baú... Ih, é inimigo, velho. Putz. Achei que era baú. Vamos ver o que tem lá, velho. Toma essa! Uma resina. Ah, era energia. É, seria bom ter vindo aqui se eu tivesse com pouca energia, mas eu não tava. Então vamos voltar. Obrigado, Fábio Júnior. Como é que tá o Fiuk? Ariel, State of Play, vão apresentar seu Ratchet & Clank. Vou mostrar mais alguma coisa. Teremos mais dois jogos lá, dois jogos indies. Mas ainda não sabemos o tamanho deles, né? Se jogo indie pode ser um jogo muito absurdo, ou pode ser um jogo mais simples, né? Ó, temos dois itens ali. Vocês estão vendo quanto de coisa que tem nesse ambiente? E em várias camadas, sabe? Tipo, o lugar tem muitos degraus. Peguei uma quantidade pequena de proficiência. Aí, aqui é aquele negócio que eu deixei. Então agora vamos pra porta. Agora a gente vai sair daqui. Eu acho que pelo tempo que eu joguei, a gente vai acabar enfrentando algum inimigo mais forte agora. E aí a morte pode estar espreitando. Salve, Tiagão. Opa, que isso? Ah, pra comprar coisas, pra comprar melhorias. Vamos ver. Aqui é um dispositivo de troca de éter e obolitos, um pelo outro. Parece que algo acontece quando obolitos suficientes são depositados nele. Eu não tenho éteres suficientes nem obolitos suficientes, então não faço nada. Um dispositivo de gênero de tecnologia que fabrica itens. Preciso de 224, eu tenho 175. Preciso de 224, eu tenho 200. Preciso de 224, eu tenho 400. Não, é ao contrário. É ao contrário. Precisa de 175, eu tenho 224. Aqui é um frasco de silfo grande. Repara uma grande quantidade de energia, não preciso. Concede uma enorme quantidade de proficiência de arma. Isso é interessante. Aqui eu não posso fazer. Aqui eu não posso fazer. Então acho que de todos esse aqui me parece o melhor. Eu vou gastar. É, pode ser, Daniel Miranda. Olha só, ela tá querendo fazer live agora. Ela tá pulando toda hora aqui em cima dos computadores. Vamos lá. Tirei o cabo aqui do nosso controle. Vambora. Quem tá gostando do jogo, comenta aí que eu quero saber. Tinha um cara caído aqui. Só nesse ambiente. Será que essas traduções estão certas? Irmãos corrompidos. Agonia exasperante. 47% de exatidão na tradução. Pode ser que a tradução esteja errada. Povo lá em cima, os nossos irmãos, está corrompida a nossa agonia e é exasperante. Não conseguimos impedir o ciclo interminável de convulsões. Tipo, isso aqui tá tentando mostrar um pouco mais da história, mas não tem muita explicação. Aqui tem um teleporte. E agora aquela porta lá. Vamos seguindo em frente. Boa, David. Boa, garoto. Opa, vi um negócio aqui. Ó, essas paredes não dá pra gente evoluir. Eu passei por aqui uma vez. A gente não passa por aqui. Precisa de alguma coisa pra abrir ali. Let's go. E aí, Luiz Pedroso? Tamo junto, mano. Seja bem-vindo. Eita, aqui vai ter muito inimigo, eu acho. O lugar é muito grande. Onde? Ah!
essa arma não é boa segurando o botão. Ah, o ácido! Parecia ter mais. Ok. Galera, é difícil de ver o chat nesse jogo, porque esse jogo vacilou, morreu, mano. Nossa, quanto caminho. Ah, ali tem um caminho extra. Vamos lá, vamos lá. Pode ser. Ó, quando tá no mapa, vocês estão vendo o mapa do lado direito? Tem uma porta com um triângulo, tá vendo? Essa porta aí, ela quer dizer que ali tem. Ali não é o caminho. Não é o caminho da história. É um caminho pra algo extra. Ou uma melhoria. Ou um grande perigo. Eu li, não tinha como ler o xenograma. Tá rodando em 4K 60 FPS, Rafa Dias. Não, não tem como tirar, Reniel? Não sei, é, ainda não cheguei num ponto que dê pra saber se dá pra tirar. Mas esses carinha estão me dando alguma coisa boa ou alguma coisa ruim. Nesse momento estão me dando mais coisas boas. Ó, então, essas portas com o triângulo, elas trazem ou coisas boas ou coisas ruins. Aí, aí você se arrisca, tá ligado? Como eu tô com bastante energia, eu tô com uma arma boa, eu vou em frente. Eu vou me arriscar. Eu vou até encher minha energia ali, inclusive. Ih! Que isso? E agora, por onde eu saio daqui? Onde veio isso? Olha aquilo, velho! Você não gosta de tiros nos olhos. Bom saber. Temos duas outras portas com triângulos. Uma pra cá que está vermelha. Parece que precisa de uma chave. Eu tenho uma chave. Mas tem a outra. Eu vou primeiro na outra. Tem um item amarelo aqui que eu não peguei. Né, Reniel? Da hora. E aí, Oberdan, seja bem-vindo. Ariel caiu da cama, Fabio Montenegro falou. Eu tirei vocês aí da cama mais cedo também. Seja bem-vindo, mano. Essa live aqui vai até meio-dia, galera. Depois das 3 horas teremos outra live. Teleporte. Cara, que lugar esquisito. Tá muito grande esse lugar, mano. Tô com receio. Tô com receio, mano. Tem alguma coisa do mal. Ah, não, é água. É água. A gente não tem como entrar na água ainda. Ela, o traje dela não permite. Ela meio que toma dano. Então, pelo visto aqui, é só quando a gente puder andar na água. Então, vou voltar. Deixa eu ver as estátuas de novo, porque as estátuas às vezes guardam itens. Cara, muito louco o ambiente, né? Tipo, o jogo é escuro, mas ele faz um ótimo uso das luzes. Vamos pra outra porta e vamos abrir ela com... Pera aí que eu vi um negócio aqui. Vamos abrir a porta com a chave. Ele é muito Metroid mesmo. Eu lembro mais Metroid do que qualquer coisa aqui. Opa, só coisa boa, mano. Valeu a pena, hein. Só que tem mais caminho aqui. Ué? Tem muito mais caminho aqui, pera aí. Antes vamos pegar o que tem aqui. O dispositivo de nanotecnologia que já se encontra carregado. Fabrica um item sem qualquer custo. Nossa, foi bom demais vir pra cá, mano. Todos eles é sem qualquer custo. Eu vou nesse do meio. Não, vou no da esquerda. Ah, dá pra saber o que é. Conserta todas as avarias, não tenho nenhuma. Chance de inimigos largarem resina ao morrer. Duração 30%. Isso é bom? Não pode ser bom. Mas pera. É. Repara uma pequena quantidade de integridade. A minha integridade... É, vou nesse. Não tem, Thiago. É tudo 4K e 60. É 4K, 60 e Ray Tracing, né? Toda a luz desse jogo é feita de Ray Tracing. Olha, mas parece que o que eu tava antes era o melhor, hein? Eu vou ficar com o que eu tava antes, que é o que dá um... Ele transforma os tiros dos inimigos em obolitos, então eu vou me arriscar. Cara, tem algo errado aqui, velho. Esse caminho seresta é com tanta coisa.
Chegou um pacote aqui gigante, galera. Depois, então, na próxima live a gente vai ver o que é. Ah, outro dos carinha, ó. Ó, esse aqui parece que é tenebroso, ó. Ele tem custo de fabricação reduzido em 15%, mas ele aumenta consideravelmente o resfriamento de combate corpo a corpo e o resfriamento de impulso. Eu não tenho combate corpo a corpo ainda, seria espada. E o resfriamento de impulso é esse tiro aqui. Esse tiro tá sendo uma merda pra mim no momento. Essa arma não tá boa pra isso. Não vou pegar esse. Tá bem escondido, mas não vou pegar. Vamos voltar por aqui. O que vocês fariam? Vocês pegavam? Jefferson Rosignoli, dá pra sentir a nova geração desse jogo, principalmente no controle, cara. Na questão de gameplay e gráfico, essas coisas, não. É, eu acho que esse jogo caberia no Play 4 nesse aspecto. O Adeptex também pensa. Ha! Toma essa. Vamos então. Ó, agora a gente voltou pro caminho correto em busca da porta de história, que está aonde? Se você segura o R3, você pode ver onde você pode sair. Mas parece que tá longe, ó. Ali é onde eu entrei. Ali é onde sai. Ali é onde sai. Então a gente vai pra cá pra explorar e derrotar os inimigos do jogo. Eita! Nossa, mano, o tiro é muito rápido, velho. Devia ter desviado. Tem que atirar e já dar um dash pro lado, senão você tá perdido. Outros inimigos. Xô. Cara, tá muito aberto esse ambiente. Muito perigoso. Tem energia aqui, hein? Vamos pegar essa energia aqui, ó. Aê, mano. Pô, tá bom demais essa run aqui. Esse tipo de jogo é difícil ficar vivo tanto tempo. Boa. Não queria ter gastado esse tiro, mas apertei demais. Ó, isso aí é uma coisa que vocês têm que tomar cuidado quando vocês forem jogar esse jogo. Se você segura demais o L2, você habilita o tiro mais forte. E o tiro mais forte, ele é bom, ele é importante. Principalmente no momento que você tem muitos inimigos na tela. Então você tem que apertar isso só na hora que você tem certeza que você vai poder usar. Caramba, o ácido aqui troca. É um jogo de plataforma também, né, com esses saltos aí. Ó, eu tô enchendo minha energia pra caramba, mano. Isso é muito bom. Não sei, Emanuel, não sei, não cheguei na quantidade máxima. Ariel, já sabe quantas horas mais ou menos vão ter de gameplay também e também fazer 100%? O Adeptex não fez 100% ainda, mas o que eu vi por aí, pai, isso aqui concede uma pequena quantidade de proficiência. É que o jogo pode durar até 50, 60 horas pra fazer 100%. Ó, vamos seguir aqui, que parece ter algo. Eu vou até sem correr, mano. Ó, aqui é a porta de saída. Mas antes, vamos ver o que tem pra cá. Ó, tem um negócio aqui. Concede uma pequena quantidade de proficiência. Tops. Eu tô com 2 de proficiência, parece. Concede alguma proficiência de arma. É, aumentou mais um pouco. Vocês estão vendo aumentar na parte de baixo aqui, ó. Tem energia verde e tem a proficiência que tá em 2. E ali me parece que é da onde eu vim, certo? É isso aí. Então vamos pra porta de saída. Peraí. Eu vi algo que pode ser importante. Não dá. Ali eu peguei energia. Pode ser alguma coisa? Não. Agora é a porta, vambora. Malandro. Aqui é alguma coisa. Vou deixar pra acertar só depois. Cara, não tá com cara de que é coisa boa. Ah, é a arma, vambora. Vou derrubar essa estátua, ó. A estátua tá de olho amarelo. Ela tem obolitos. Se é que isso aqui é obolito, já não lembro mais o nome das coisas. Show. O negócio aqui também. Ali a porta, beleza. 50, 60 horas é um tempo considerável, falou Daniel Miranda, sem dúvida. Eu acho que pra fechar o jogo deve levar umas 30. Ó, a arma que eu tenho pra pegar, ela é de nível 0. É o que eu entendo ali. A arma que eu estou, ela é de nível 1. E ela tem dano bônus. Ou seja, a arma que o jogo tá me oferecendo, ela não é melhor do que a que eu tenho. Então eu não pego. Eu só vou embora. Isso mesmo, Jefferson Costa. Seja bem-vindo, meu querido apoiador. O sorteio será realizado depois do State of Play, ao final do State of Play. E será apenas para os apoiadores, galera. Os apoiadores é quem concorre. Ó,
No mapa, temos a porta quadrada, ali segue a história. Ali é algo extra. Eu acho que ali vai ser muito perigo, vamos lá. É nada, mano, é um baúzão. Tops, vamos ver o que tem aqui. Tá com cara de perigo. Um container para itens presumivelmente valiosos. Tem que usar uma chave pra abrir, vou abrir. Podia dar uma... Que isso? Artefato desconhecido. Artefato potencialmente benéfico. Vamos analisar. Os inimigos que te feriam irão deixar cair 50% mais o bolito ao morrer. Te feriram. Tá bom. Se o inimigo me acertar um tiro, ele vai me dar mais recompensa. Tá vendo? Essas trocas que vocês vão fazendo, essas escolhas, elas são muito importantes pra você definir até onde você pode chegar. Lembrando, se a gente morrer, a gente vai voltar do começo. E o cenário vai mudar todo. Opa, esse daqui também tem coisa amarela, mano. Então eu vou evitar morrer. Mas tem hora que não vai dar mais pra evitar pra morrer, porque o inimigo vai ser muito forte. Tem algo esquisito aqui. Eu quero saber quem tá gostando do jogo. Ou melhor, quem tá gostando da live. Olha aí, mano. Esse cenário tá invertido. Aqui vai ter perigos, mano. Muitos perigos. Vou até mais devagarzinho. Cada vez mais semelhanças com Dead Cells. É, então, é isso aí, Fábio Montenegro. É muito parecido com Dead Cells porque é o mesmo gênero. Dead Cells é um roguelike também, um roguelite que for. Cara, esse lugar aqui, eu já fiz ele ao contrário. Isso, nunca vi esse inimigo. Tchau. Nunca fomos apresentados, mas não quero nem fazer isso. Esse tiro que vocês viram, agora ele tem que carregar, ó. Eu não consigo fazer ele de novo. E eu tô segurando o L2 até o final, ó. Aí se eu solto um pouco, ele entra no outro tiro, ó. Aí você faz o tiro no R2, obviamente. Tá muito top, né, mano? Eu consigo pressentir a morte, Jefferson. Eu vou devagarzinho assim, mano, geralmente pra poder ter certeza do que dá pra fazer. Eu tô vendo que tem um monte de energia nesse cenário. Onde, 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 onde? Tô tentando chamar um inimigo por vez, mano, pra não ser tão perigoso. O que tem ali, velho? O inimigo tá embaixo de mim. Parecia que ele tava sendo construído ali. Aqui é a porta de continuidade. Eita. Mano, eu não sei o que esse cara faz ainda, mas eu não quero saber. Não tá dando tempo dele fazer. Energia tem pra caramba aqui, velho. Olha, ainda bem que eu cheguei bem aqui. Tem dois inimigos agora na tela. Dá pra ver pelo mapa. Caramba, enrosquei. Opa, tem aqui embaixo. Ih, acertou, beleza. Esse tiro é meio ruim, porque ele não segue o inimigo. Geralmente esse segundo tiro segue o inimigo. Mas ele é muito forte, esse tiro que eu tô usando. Pra criaturas grandes vai ser bom. Show, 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 show. Você tem que correr pra pegar esses itens amarelos, porque eles somem. E eu tentei ali. Nossa. Tchau. E eu tô melhorando ela. Ela tá com visão melhorada. Show, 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 show. Alguma coisa a mais aqui, ó. Tem uma porta com triângulo. Que é aquela porta que pode trazer benefícios ou malefícios. E tem um lugar mais alto ali, ó. Ah, dá pra eu chegar? Não dá. Oh. Vamos por aqui, ó. Esse carinha aqui que vai ajudar a gente a subir. Tipo Half-Life. É do mal esse negócio. Mas se você usa o impulso, você escapa dele. Pra cá. É energia, não preciso pegar. Preenche um espaço de melhoria da integridade máxima. Ah, tá. Me deixou com mais energia, mais vida. Então, pera, eu vou tentar pegar todos. Apesar que podia ter olhado como é que era, né? Se ele tava diferente dos outros. Ó, esse aqui, por exemplo, é só energia. Ah, não. Ah, não. Só gastei mesmo. E aqui, pode ser que tenha armas. Ih, lascou. É perigo. Ixi, mas tem alguma coisa boa ali.
a um padrão. Ó, esses negócios fecham e abrem por bastante tempo. Ih! Consegui escapar. Eu não sei o que eu peguei. Ah, peguei uma chave. Beleza. Não posso voltar por aqui. Eu tenho que chegar lá. Volta e atira na parede. Eu vou voltar. Essa parte aqui, ela é... ela é extra, né? Você volta daqui pro cenário que você tava antes. Leonardo Romero, mas esse jogo aqui foi feito pra jogar no controle, viu, mano? Volta e atira na parede? Aonde? Não tem lugar pra atirar na parede, não. Foi de propósito. Pra gente subir aqui. Ali? Ô, oh, perfeito! Quem é que deu essa dica aí? Quem é que deu essa dica aí de atirar na parede, mano? Uma tarde com chuva, café, esse jogo até que vai bem, falou Fábio Montenegro. Com certeza, Fabião. Quem deu a dica de atirar na parede foi o André Luiz. André Luiz, você mandou bem, meu querido. Ou você vai me levar pra um perigo inexplicável. Se eu morrer por causa de você, André Luiz, vou te banir. Mentira! Opa, que isso? Resina maligna. Ela preenche um espaço de melhoria de integridade máxima, mas está infectado com malignidade. Ela me dá mais vida. Eu preciso de 3 éteres para purificar. Eu não tenho como purificar. Ela vai me dar uma avaria elevada. Eu não vou pegar. Vou manter minha energia como tá, porque tá boa. E aqui... Ariel, se morrer, volta pro início da gameplay? Isso mesmo, Jefferson Costa. Vamos ver o que é isso. Um cubo de dados disruptor de escudos. Deposite um dispositivo compatível para desbloquear permanentemente o modelo deste item para ciclo... ó, para os ciclos futuros. Isso aqui é uma coisa muito boa. É uma coisa muito boa se notar. Opa. Fábio Lúcio, aí fazendo 5 meses de apoio. Valeu, Fabião. O Everton Souza mandou 50 estrelas. Everton, desculpa, não li. Bom dia, mano. Tá curtindo o jogo? Tô. Qual a sua nota até agora? Não tenho como dar nota, só joguei 2 horas. Comprei o jogo, tô baixando aqui. Boa, garoto. Parabéns. O Aleptegos deu 8,5. Vocês podem ver nossas análises depois. Então, como eu tava dizendo, isso aqui é muito importante. Quase tudo que você faz durante o seu ciclo, e eu não tô falando isso porque eu não joguei o jogo ainda. Eu tô falando sobre o estilo de jogo, que é um roguelike. Tudo que você faz no seu ciclo, encher sua vida, proficiência, arma, tudo você vai perder se você morrer. Mas isso aqui não. Isso aqui é uma coisa que você vai pegar e vai ter nos seus próximos ciclos. Então é importante demais você explorar o cenário para pegar essas coisas que te evoluem. Vamos ver o que isso faz. Ele me trouxe um disruptor de escudos. Ah, entendi, mano. Eu agora posso usar esse cubo para abrir aqueles escudos vermelhos, inclusive aquelas portas. Isso é muito louco. Nossa, tem cenário aqui, mano. Isso é muito bom, cara. Só que eu não tenho nenhum lugar pra testar. Ó, tem mais vida ali. Pra cima. Tem uma vida lá em cima. Não, tá pra baixo. Uma vida pra baixo e uma vida aqui, ó. Não, tem uma vida escondida. Eu tô vendo pelo mapa isso aí, gente, ó. Tem uma vida aqui. Preenche um espaço de melhoria e integridade máxima. Ah, tá, entendi. Eu tenho que pegar todos esses negócios verdes, ó. Aqui embaixo da minha vida, aqui embaixo da minha câmera, tem minha vida. E tem um mais e tem 3 negocinhos. Vocês estão vendo aqui embaixo. Tem 3 negocinhos. Se eu pegar 3 desses itens de energia, sem precisar preencher minha vida, pelo visto, ele vai aumentar minha vida pro máximo. Então eu tenho que pegar todos. Um tá preso aqui dentro. E o outro... o outro tá dentro de algum lugar? Não, é só esse que tem aqui agora. E tem um negócio de éter lá que eu não vou conseguir pegar ainda. Vamos ver. É muito importante perder esse tempo pra você ter certeza de que você pegou tudo, mano. Porque segundo a Leptecos, o bagulho é tenebroso, ó. Isso aqui não dá pra pegar ainda. Então vambora, gente. Eu acho que a morte está próxima. A morte está do nosso lado. Não, cara, tem mais um bagulho de vida, assim. Tá no alto. Ah, é aquele lá que tem uma maleficência muito alta. Não, então não vou, não. Let's go, gente. Vixe. Que isso?
Ô, louco! Que merda era aquela, velho? Eu vou usar essa porta de proteção, mano. Ah! Oh, ainda bem que não me dá dano. Nossa, velho, que será que ele tá jogando? Toda hora que ele for me atacar, eu vou fechar a porta. Rapaz, tá chegando um monte, velho. Olha a energia desse cara. Acabei de derrubar o escudo dele. Nossa, é impossível, velho. Não cai a energia do cara. Será que não é ele que eu tenho que matar? Você é louco, o negócio é invencível. Eu tô dando muito pouco dano, Murilo. Acho que não é a hora. Ele teleportou, meu Deus! Filho de uma mãe! Olha, ele se propôs. Agora eu tô tirando um bocado, hein? Ele tá longe daquela parada lá, tô tirando um pouco mais. Que isso? O cara é o monstro do pântano. Mas você vai morrer. Ah, moleque, derrotamos o cara gigante. Nossa, velho. Eu acho que não era pra ter saído vivo disso, não. Minha energia agora deu uma diminuída monstra. Vamos ver o que tem mais lá, mano. Se ele ficar fazendo aquilo lá parece um perigo. Aê, derrubei, mano. Ele tava protegendo os caras. Boa. Tem mais aqui. Olha lá. Tem um monte. Que isso? Não matou? Mano, o que ele tá mandando ali? Não dá pra saber. Ah, ele tá preso. Rapaz, eu acho que a gente saiu vivo de algo que talvez fosse muito mais perigoso do que aparentou. Caramba, eu tô mó tenso, velho. Tô mó tenso, mano. Eu não quero morrer agora, eu tô cheio de coisa, velho. Ih! Não explodiu! Uma coisa que eu tô fazendo pra eu poder atirar com mais velocidade é não mirar. Eu só seguro o R2, ó. Opa, mais proficiência de vida, vamos. Top, aumentamos nossa vida. Tchau. Tem mais um lá, ó. Ah, cara, esse lugar tá muito grande, mano. Não vai aparecer mais ninguém. Éter, beleza. Chat, o que vocês estão achando, gente? Esse bicho aí tinha um dos trailers da gameplay. É. Igor Bittencourt, obra. Vocês já viram como é que tá lá no Metacritic, galera? Deixa eu ver como é que ficou no Metacritic aqui o Returnal. 86 de nota no Metacritic, cara. Top, hein? Top demais. Vou até dar aquela compartilhada no Twitter. Compartilhei no Twitter até pra chamar a galera pra live, gente. Boa, vambora. Já ouviu a regra que menos de 90 é flop? Ha, isso é loucura. Adolfo Martini, eu acho que é nessa onda aí. Ariel, quando sai o vídeo de vocês falando sobre... Já saiu, Fabilúcio? Tá no ar já. Deixa eu até ver se saiu mesmo, se eu não errei lá no meu agendamento. Tá no ar, tá no ar. Análise de Returnal já tá, inclusive, com bastante view aqui. Muito interessante. Depois eu vou ver lá os comentários da galera.
Pessoal, eu tô dando uma enrolada aqui porque eu tô com receio de seguir em frente. Eu sei que eu vou morrer. Mais um éter, tops. E agora, vambora. Só ter certeza que eu não deixei nenhuma porta. Cara, agora eu tô encucado com aquela parede que dava pra quebrar. Eu quero ver se não tem mais, mano. Aquela parede foi interessante. As paradas brilhando aqui. Caramba, esse lugar é muito louco, velho. Vambora. Thales David, é permadeath. Você morre e volta do começo. Oxi! E essa casa aí? Casa do trailer, velho. Chegamos numa parte da história, é isso? Na primeira run? Quando eu falo run, gente, é que você jogou isso sem morrer. Isso não pode estar aqui. Ih, rapaz, vocês estão vendo coisa absurda logo no começo, hein, gente? Primeira live do Combo Infinito, a gente não morreu nenhuma vez. E tem uma casa no meio do cenário, moleque. Já destruí aquilo ali. Não tem inimigo. What the hell? Não, impossível, Fábio Montenegro. Acho muito... Será, mano? Será que é possível? Tem uma porta lá. E aparentemente não tem inimigo, cara. Ih, eu tô ouvindo coisas. Cara, o som desse jogo é muito bom. Eu não posso jogar com som em 3D, porque senão vocês não ouvem, né? Daria pra eu ter o som em 3D se eu colocasse o headset no controle ou se eu usasse o Pulse. Que inclusive esse aqui é o headset da PlayStation, né? Mas, aí vocês não ouviriam. Vocês não teriam som. Então eu não jogo com som em 3D. Mas mesmo assim o som é irado. Mas no som em 3D é incrível. Talvez o melhor som que eu já ouvi num jogo. Unidade de dados Astra MK12. Os caras do Mortal Kombat endoidam. Contendo gravação de áudio. Acho que estou revivendo as minhas memórias naquela casa, mas de forma incompleta. Estão em pedaços. Há partes que faltam e outras parecem fabricadas. Mas me lembro do tormento, a sensação de enlouquecer. Não me sinto confortável aqui, nem segura. E o astronauta continua me seguindo. O astronauta? Continua me seguindo? E, mano, será que ela não tá nesse lugar? Ela é doida e tá, tipo, pensando que ela é uma astronauta? Aqui é pra gente teleportar. Eu acho que se a gente conseguir teleportar, a gente pode... se a gente pegar o teleporte, a gente pode ir até o local que você compra coisas, velho. Isso é uma coisa boa pra gente poder testar. Até pra encher energia ou coisa do gênero. Vamos ver o que tem nessa casa, gente. Você é doido, mano. Você é doido. Vamos lá, vamos lá. What the hell? Ih, tá bloqueada. Uma casa do século 20. Ah. Queria entrar lá, velho. Então vai ter algum momento da história que a gente vai poder entrar, não é agora. Que dublagem maneira, né? Na história ela já passou por esse loop infinito pelo jeito, é? Já, Murilo. Muitas vezes, inclusive. Galera, eu vou tentar pegar esse teleporte pra gente até entender como é que é. Ó, a gente sabe que a gente tá nesse lugar por causa da casa. A gente precisa de um fabricador, eu acho. Olha, tem uma interrogação aqui. Tem uma porta com triângulo aqui. Eu não fui lá. Pera aí, deixa eu ver se todas as portas com triângulo estão assim. Ó, tem outra porta aqui de história que a gente não foi, ó. Que diz, não é bem de história, pode ser de história. Mas, ah, talvez não dê pra ir mesmo, por causa daqueles escudos. Nossa, tem um lugar bem no alto aqui, ó. Do lado da nave. Que doido. Tá, acho que aqui é o fabricador, acho que é aqui, ó.
Essa porta de história é do escudo, eu também tô achando. Nossa, muito louco. Beleza, chegamos no fabricador. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, porque a gente pegou bastante coisa. E aí a gente tem que ser inteligente, não pode sair daqui sem tentar gastar. Porque se você morrer, você vai perder tudo, mano. Liberta uma explosão crescente, frasco de energia. Ah, eu tenho pouco. Droga. Esgotado. É, ainda assim eu tenho pouco, mano. Putz. Vamos sair daqui. Deixa eu só confirmar se eu li isso aqui. É, não dá pra ler. Opa, vamos ver se aquilo ali abre agora. Ah, não abre. Então, vambora. Vamos seguir em frente depois da casa. Ó, o fim da, do lugar, pelo visto, é aqui, ó. A gente tá próximo. Só que, mano, não vai ser possível passar assim. A gente não vai ter, não vai ter como. Não vai ter como vencer o chefe da fase agora, mano. Na primeira run. Isso não é possível no jogo do gênero. Não é demonstração não, Lucas Russo. É o jogo final já, cara. A gente recebe os jogos antecipados pra análise, né? E lá vamos nós. Que isso. E alguma coisa maior acordou, vixe. Ah, caramba. Ah, tá bom. Opa, se eu conseguir atirar nele daqui, top. Ih, não é. Putz, grila, velho. Preciso de achar. Nossa, tem vários, velho. Preciso achar uma proteção e matar os inimigos menores. Nossa, toma essa, vai morrer. Vai morrer, você vai morrer. Você vai morrer, mano. Eita. Nossa, tem um monte, cara. Que isso? Deixa eu ver o aço. Que isso, que é isso? Uma arma melhor, vamos ver. Ih, não é melhor não. É melhor sim, nossa. Quer dizer, é melhor só num aspecto, né? Melhor essa daqui, que ela tem tiros mais rápidos. Mano, você tem que se movimentar muito nesse jogo, cara. Se você ficar parado, você é presa fácil. É isso. É isso, mano. Tem mais alguém por perto aqui. Eu tô ouvindo sons. Ah, é desses caras aqui que tô ouvindo sons. Opa, não é nada. Tem um cara aqui, ó. Show. Caramba, mano. E aí, Denis Fagundes, live só aqui, mano. Ariel, tu streama na Twitch? Não, é só aqui, mano. Lio Oliveira, o co-op do Village. O que é isso? Na verdade, ela vem novamente pro mesmo planeta. Lá, ela descobre que mesmo que ela morrer, ela volta no loop do tempo. Isso aí. Galera, a gente tem muitos lugares. Muitos lugares. A gente veio de lá. E temos... Deixa eu só tirar uma dúvida. Essa porta aqui parece ser uma porta muito importante. Ela tá marcada em vermelho. Essa porta aqui é diferente. Será que isso indica que é chefe? Então vamos nas outras primeiro. E vamos pegar os itens que tem nesse cenário. Aqui foi onde eu vim pra pegar o item aquela hora. A gente vai subir ali pra pegar o item também. Nossa, mas a chance de eu morrer é bem alta. Mas vamos. Boa. Proficiência aumentou. Proficiência das armas e dela, eu acho. Bom dia, nosso querido Ricardo Arruda. Vamos junto, mano. State of play hoje, Joel Auditório. A gente vai acompanhar ao vivo aqui, mano. Tem mais um item de vida perdido aqui. Vamos seguir aqui o mapa pra ver onde é que ele tá. Isso aqui é outra chave, parece. Não, concede alguma proficiência de arma. Boa. Mas tem ainda uma vida perdida por aqui. Ah, tá presa aqui, ó.
Então, acho que a gente pegou tudo que dava pra pegar agora. Vamos em cada uma das portas. Ou das entradas, né? Ih, rapaz. Parece ser coisa boa. Cara, aquela porta tem... O que será aquela porta, mano? Agora eu tô muito curioso, velho. Porque aqui parece que tá dando continuidade. Aquilo não quebra. Aqui é o caminho certo. Encontre uma forma de destruir barreiras sendo tecnológico. Ah, caramba, o cara tá aqui de novo! Sai! Vou embora. Ele não vai me acompanhar aqui, certo? Ele vai me acompanhar aqui, velho. X-grila, mano. Me lasquei, velho. Me lasquei bonito. Entrei na porta que não deveria entrar agora. Droga. Olha, aparece nas costas, velho. Aê, deu. Nossa, mas eu tô com vida zero já, mano. Xiii. Eita, mano. Tá estranhaço. Beleza, mais um xenoglifo. Isso aqui é importante. Tá melhorando a tradução. Não vou nem tentar traduzir agora porque a proficiência de tradução ainda não tá boa pra ela. Ei, Bob Nilo, tivemos ontem Dragon Ball. Vamos lá, Jeff. Nossa, eu tô com a vida no limite, velho. Tô achando que a morte tá chegando. Onde eu tô? Sacanagem. Olha. Nossa, mandei de mim, cara. Vocês podiam me dar a vida, né? A morte está chegando. Eu queria recuperar minha vida, velho. Quanto de obolito eu tenho? 250, será? Eu vou ter que tentar pegar um teleporte e, quem sabe, recuperar minha vida. Vamos ver se é possível. Opa, isso não é aqui. Nossa, é bom ruim jogar com isso aqui na tela, mano. Vou mandar na outra porta pra ver se por acaso não tem... Ué? Que foi isso? Onde? Uma porta com triângulos. Ixi. Vida ali, ó. Chegar lá vai ser bom. Tá um monte da hora. Aqui é o lugar. Boa demais. Eu vou entrar aqui primeiro. E aí, Gabrielzão? Ih. Tem nada. E inimigo, cara? Ah, não, me lasquei, velho. Nossa, ele passa por dentro. Caraca, velho. Nossa, tira muito. Ah. É isso aí que eu falei, mano. O risco dessas portas com triângulo, elas podem trazer coisas muito boas ou muito perigosas. Nossa, me lasquei muito.
Bom, a gente conseguiu sair de lá com um item que era de evolução. Já entendi. Caramba, que merda. Surpresa. O sinal é tudo o que interessa. Astra, perdemos o Ilios. Vou sair. É, a gente vai fazer tudo de novo, só que o cenário vai mudar. Vamos ver. Opa, mudou alguma coisa aqui. Descobri um dispositivo curioso que se encontra ativo. Parece vivo. Não recebo nenhuma leitura ao analisá-lo. Vai pôr o braço lá dentro. Eita. E aí, galera, aqui que já compartilhou aí, ó, o Rafael Gustavo virou apoiador. Rafa, desculpa não ter visto, meu querido. Seja bem-vindo, mano. Análise preliminar. Esse dispositivo desbloqueia novos itens em troca de éter. Converte as chaves que você carrega em integridade máxima. Tá bom. Obrigado aí, Rafael Gustavo, por ter virado apoiador, mano. Top demais. Um abraço pra você. Quem compartilhou a live, galera, compartilhem aí. Vambora, mais um ciclo. Agora a arma é... Vixe Maria. A arma é fraquinha. Até a gente poder ter uma arma melhor. Agora não tem mais o ácido quando eu derrubo os inimigos. Pelo menos. Fechou. Agora eu vou tentar dar umas aceleradas, entender melhor o que, que eu posso fazer no cenário e já correr atrás pra gente poder ir mais rápido. Engraçado que quando a Lara gemeu no primeiro game, todo mundo comentou. A tiazinha acabou de gemer e ninguém falou nada. No primeiro game? No primeiro Tomb Raider? O pessoal cresceu. Tem uma energia por aqui. Só não tô conseguindo ver aonde. Tô passando por cima. Ah, tá aqui. Tá presa. Opa. Chave. Dá pra apertar e usar pra proficiência essa chave. Mas é melhor deixar a chave pra gente usar por aí. Beleza, vamos. Ih, mas aqui tem malignidades. Moderado. E moderado. Isso aqui é alto? Muito alto. Eu vou me arriscar, mano. Eu tô no começo da run. Se eu pegar algo que vai me trazer uma probabilidade de morte muito alta agora, mas se eu conseguir converter, eu vou ter um benefício muito grande. Vamos ver. Uma arma melhor. Custos de fabricador aumentaram em 25%. Eu tenho que usar dois consumíveis pra essa avaria sumir. Tá embaixo, tá atrás da parada de meta aí pra vocês. E a arma é melhor. Um pouco melhor. Dá pra eu pegar os outros também. Ah, mano, vambora, né? Ah, não dá não? Ah, dá pra eu purificar. Com 3 éters. Vamos. Mudei o meu melhorador lá. E vamos ver o que isso tem. Ah, beleza. Acabou sendo uma coisa boa. Sifão de obolito. Converte obolitos coletados em integridade. Demora duração de 30%.
Não, vou manter o de... Eu tenho que usar isso? Ah, eu tenho que usar. Ah, entendi, mano. Então eu tenho que ficar usando essas paradas aqui. Dura 30 segundos. Entendi agora como é que usa. Tem que apertar pra usar. E aí ele acaba. Eu tava guardando. Então não serviu pra nada guardar. Vambora. Temos que matar inimigos pra poder converter essa parada. Onde tem inimigos hoje? Nossa, essa arma é bem melhor que a outra. Vai um monte de coisa ao mesmo tempo. Eita. Caramba, essa arma é bem melhor que aquela arminha lá. Ela persegue, ó. O tiro dela persegue, é muito bom. Posso atirar sem muito cuidado. E é sucesso. Temos uma vida pra cima. Tá em cima de mim? Ali. Boa. Chegamos, chegamos. Ei, Lucas. Manda um abraço pra um grande YouTube paraense, nosso querido... Tio Ledir, não conheço o tio Ledir, mas um abraço pra ele aí em nome do Danilo Silva. Aqui nós temos também o item para cima. Pra cima? É pra cima? Só que não dá pra pegar, que pena. Opa, isso aqui é sempre coisas boas. Quer dizer, não é sempre não, que aquela hora foi um chefe. E aqui também é. Putz. Mal começou, mano. A run eu vou morrer. É isso mesmo? Você tá de zoeira comigo, cara. Eu vou usar essa parede como nunca. Nossa. Sai daí! Minha arma parece que perdeu força. Aê, toma essa, Jonathan! É, parecia que não era tão forte quanto o outro, né? Nossa, arma bem melhor, mano. Tops. Só que ainda assim eu tô só com uma beretinha, velho. Sacanagem. Beleza, melhoramos nossa vida. Repara uma pequena quantidade de integridade. Show, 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 show. Vambora. Acabou sendo uma cilada. Eu não vi o trailer do Chris ainda, Eduardo Werner. Preciso ver. Tem uma vida por aqui, mas parece que tá presa. É, tá presa. Então vambora. Esse mapa só tem uma porta, parece. Nossa, chamou atenção esse lugar aqui não ter saída. É isso mesmo. Vai dar susto, velho, toda hora. Essa run tá começando a ficar forte. Tá começando a ficar boa. Não. Eu posso pisar nisso. Sabia que podia pisar, não.
25% de chance de perder, de não perder um consumível depois de utilizado. Mas aumenta as chances de encontrar itens malignos. Não vou usar. Mano, eu sempre tive medo desse negócio aqui. Achei que ele era mais do mal. Leonardo Moreira, nosso querido apoiador Savarial, o que você tá achando do game até o momento? Muito bom. Não vou ficar muito tempo, amanhã o meu chega. Demorou, mano. Esse jogo não tem spoiler não, viu, mano? Pelo menos até agora, assim, não parece ter spoiler. Você pode usar os tentáculos pendurados pra lhe erguer e então alcançar lugares altos. Isso aí, Luiz, eu tava usando. É, a arma perdeu aquele efeito de tiro que segue, mano. Tem um monte de vida aqui. Uma lá. Melhoramos. Outra embaixo. Aumentamos a vida. Toda hora essa merda aqui me dá susto. Um daqueles vermes. Reduz probabilidade de avaria. Uma morte adicional necessária para aumentar o nível de adrenalina. Uma morte adicional necessária para aumentar níveis de adrenalina. Reduz a probabilidade de avaria. Uma morte adicional necessária para aumentar níveis de adrenalina. Uma morte adicional necessária? Eu vou pegar isso aqui para ver o que acontece. Nossa, eu não entendi nada. Correu, correu, correu. Acabou. Ah, entendi. Um inimigo a mais, pode ser, pode ser. Você matar um inimigo a mais pra poder ter o efeito do poder, pode ser isso mesmo. Uma porta de efeitos extras, vamos ver o que tem aqui. Opa, mas isso aqui tá com malignidade. A interação pode danificar a integridade. Vambora. Estamos aqui para isso, não é? Vamos atualizar o contador de mortes que eu não atualizei, galera. Foi mal aí, pessoal. Chama energia, mano. Fica ligado nisso. No final das contas, não trouxe nenhum problema pra gente. Potencialmente, mas não era. 20% de probabilidade de inimigos explodirem ao morrer. Oh, beleza. Acho que isso pode ser bom porque vai explodir no inimigo. Nathaniel, pode ser mesmo. Cara, que chato isso aí. Eu bani da página já em um comentário que apareceu, galera. Bem na hora que eu olho pra tela, aparece o comentário pra mim. A pessoa se lasca. Vamos lá que a gente tem uma vida aqui escondida. Ah, tá atrás daquela parada, então não vai dar.
Ali tem um item pra pegar. Ali é a porta de onde eu vim, então. Tá. Calibrador quebrado. É isso. Caramba, que lugar grande. Vou ter que cair. Ah, tá. É, o lugar ele é formado proceduralmente, que é automático, né? Os lugares não são parecidos, mas tem hora que você chega em lugares que são parecidos. A parede não explodia, não. Pelo menos não me pareceu. É, a música é meio Silent Hill, meio devagarzinho. Olha quanto inimigo voando. Esses inimigos evoluíram, hein, mano. Antes eram só aqueles inimigos rastejantes. Agora é desse aí que voa. A arma tá perdendo força. Correr aquele caminho embaixo primeiro. Ixi, tem um negócio com proteção ali, velho. Percorrer aquele caminho embaixo primeiro pra gente poder pegar o item que tá lá, mas tem bastante inimigo ao redor ainda. O problema é aquele lá com a proteção. Tem pouco tempo que sigo sua página, mas gosto muito dos seus conteúdos, você pode. Valeu, Milton Antônio, tamo junto. E aí, Gustavo Desbentarra? Mesmo jogo, Rafael Gustavo, você tá curtindo o jogo, cara? A live no período da tarde será do mesmo jogo. Cara, você tem que pensar muito rápido, velho. Conserta todas as avarias. Eu não tenho avaria, eu acho, mas vamos usar. Ah, eu posso usar pra consertar as avarias. Perfeito. Avaria elevada. Vamos pegar e consertar a avaria. Toma essa, jogo. Consertamos a avaria que ele me trazia. Opa. Dá item aí. Olha os amarelos. Ali é a porta pra eu sair. Parece que vale a pena ir direto. Aê. Éter. Tá ali no fogo. Ué, mas ele também... Pode atirar? Tem um item ali, mano. Tá maldade, hein? O tiro deles passa. O que será aquilo? Consegui pegar. O calibrador. Vamos lá, pessoal, no momento Notify aí junto com o Taquara pra vocês poderem seguir a página que não tá seguindo, hein? Não tem o éter pra purificar isso aqui. Mas poderia ter, hein? Vamos ver o que tem lá agora. A gente tem que explorar tudo porque a gente pode carregar as coisas que a gente tá pegando para outra run, né? Converte chaves que você carrega integridade máxima.
Não. Vou nem pensar em usar, porque as chaves parecem ser importantes. Salve, Leonardo! Galera, sejam todos muito bem-vindos aí. Quem ainda não mandei salve, nós estamos jogando um lançamento aqui. Sai amanhã esse jogo, que é o Returnal. Novo jogo exclusivo do PlayStation 5 aí. Um dos primeiros jogos só do PlayStation 5 e não saem para o PlayStation 4, né? Ó, vamos trocar isso aqui, ó. O Obolitos. Primeira vez que eu posso fazer isso. Repositório preenchido. Vamos analisar o que é isso. Ativa um ataque corpo a corpo mais forte. Mas eu não tenho nem ataque corpo a corpo. Ué. Eu não tenho nenhum. Era pra eu ter pegado uma espada aí já, então. Opa, que isso? Aqui aumenta a integridade, mas eu não tenho obolitos. Fabrica obolitos. Insuficientes, insuficientes, insuficientes. Vambora. Que isso? Nunca teve inimigo aqui, velho. Aqui ela já leu. Caramba, não parece que eu tô ficando mais forte. Isso é gráfico de Play 5? Jura? Falou Alexandre Dias. Alexandre, este é o gráfico deste jogo rodando no PlayStation 5, cara. Você é hater? É isso mesmo, Alexandre? Ou você só fez uma observação que você achou, nossa, não achei esse gráfico tão da hora e tal. Eu tô achando o gráfico irado, cara. Lembre-se que você tá vendo uma live em 1080p, né? O jogo tá em 4K, que pra mim muda um pouquinho. Eu tô achando o gráfico bem louco. Ah, esse lugar sempre tem inimigo bem... É, sempre tem bastante inimigo. Confiança é tudo, hein, mano. Agora eu tô indo pra cima. Ua! De onde você veio? De onde você veio, cara? Morreu. Rapaz, de onde ele nasceu, velho? O mapa sempre indica onde o inimigo tá por causa do som. Vamos pegar os itens de vida que estão aqui. Vamos subir pra cá com uma parede, geralmente. Então não vai ter dessa vez a parede, não, mas vai ter o item. Mudou um pouquinho aqui. Ah, não, é outro lugar. A parede tá aqui, ó. Sendo bem sincero, não achei essas coisas também, não, falou no Machado. Pô, o gráfico pra mim tá bom, não tá espetacular. Esse gráfico rodava no Play 4, tranquilo. Mas a questão desse jogo tá no controle. O controle é bem diferente. Consome uma grande quantidade de proficiência ao ser removido. Obtém espólios nas próximas 3 mortes. Obtém espólios nas próximas 3 mortes. Se remove em seguida. Consome uma grande quantidade de proficiência ao ser removido. Não. Isso aqui a gente carrega, né? Ah, outra coisa. Disruptor de escudos. Tem um inimigo lá? Não. Essa porta também tá vermelha. Ué, chegamos naquele lugar mais cedo. Certo isso? Peraí, é outro lugar.
pegarmos. Já jogou aquele Alien Isolation? Já joguei e não terminei. É um jogo que eu queria até, quem sabe, voltar a jogar. Danos bônus, poder de imobilização. Não, apareceu um chefe aqui por causa disso? Ah, velho. Peguei a arma, apareceu um chefe, mano. Que sacanagem. Ih, mano, é tipo uma 12 isso aqui. Ih, rapaz. Que sacanagem da bexiga, mano. Não dá pra ficar atirando nela, segurando, não. Tem que dar tiros de rajada. Derrubou, beleza. Ué? Beleza. Mas não sei se gostei da arma, não, mano. É, eu vou arriscar, né? Vamos ver o que acontece. Caramba, que palhaçada, velho. Vamos na outra porta lá. Mas pera aí, pra eu ir nessa outra porta, eu vou precisar da outra arma. O tiro tem que ser muito preciso. Precisa aqui. É, vamos testar. Parece que tem alguma coisa ali em cima. Eu queria ver o que é, mano. Não dá pra chegar lá. Vamos lá. Não, mano. Esse tiro é muito aberto. Só com os caras muito próximos da gente. Não dá, não. Ah, pode crer, ô John. Eu quero pegar esse jogo. Ele tá grátis na Epic Games Store. É verdade. Galera, inclusive, dica aí, ó. Que o John lembrou. Tá gratuito na Epic Games Store. O Alien Isolation, muito bom o jogo. Pra quem tem PC, né? Só correr na Epic Games. Mesmo quem não tem PC, mano, cria uma conta na Epic Games, resgate esses jogos aí. Você não sabe o que te guarda no futuro. Um PC muito legal. Remove todos os parasitas fixados. Ah, só se eu quiser. Ah, vamos curar, né? Tiramos o parasita, ó. Quem tinha perguntado aquela hora se dava pra tirar os parasitas, dá pra tirar se você achar isso aqui. Da hora demais, né, Brunão? Bom, eu acho que eu matei todos os inimigos que estavam aqui. Se eles me verem, eles vão tentar me atacar. Então eu vou atirar no olho deles e vou correr. Tem um aqui, outro ali. São só dois. Ah, tem mais lá pra frente. De onde? Vixe, lá, mano. Tá. Conseguimos avançar pela primeira vez. Essa porta tá esquisita. Requer a chave anátema. Nossa, que isso. Ele contém uma malignidade, mas eu vou purificar ele. Transporta você para o local desconhecido. E aí, chat, vamos lá? Vai levar a gente para algum lugar desconhecido. É, parece ter sido uma boa coisa. Vamos pisar em tudo isso aqui. Tem
malignidade aqui. Obolitos caídos duram 1.5 segundos a mais. As próximas avarias têm efeitos mais intensos. Vamos. Tá dando eco, falou o Igor. Igor, você tá com um problema, você precisa sair da live e voltar. Custo de fabricações reduzido em 15%. Esfriamento aumentado em 5%. Não quero. Peraí, eu não peguei o negócio. Ah, não peguei, mas sumiu. Reduz probabilidade de avaria. As próximas avarias são mais difíceis de consertar. Caramba. Vamos pegar. Temos dois vermezinhos presos na roupa. Uma morte menos necessária para aumentar o nível de adrenalina. Aumenta consideravelmente o resfriamento de combate corpo a corpo e o resfriamento de impulso. Não quero. Reduz a taxa de proficiência em 15%. Custo de fabricação reduzido. Não. Preenche dois espaços de melhoria de integridade máxima. Eu peguei um que tem chance de não ter avaria. Vamos testar. Top, mano. O vermezinho deu certo. Ele não fez a avaria chegar e fez eu ter a coisa boa que o negócio entrega. Mesma coisa agora. Vamos testar. Deu certo, de novo. Top, vambora. Vocês entenderam o que aconteceu? Morri uma vez, Felipe. Vocês entenderam o que aconteceu, galera? A gente pegou um item que tiraria as avarias, que tiraria as chances, ou diminuiria as chances de a gente ter malignidade, né? Nos itens. Dois itens que eu peguei que tinham malignidade não me trouxeram malignidade, só coisa boa, por causa do vermezinho que ela tá usando no traje ali. Voltar pra cá. Olha no centro da Miura, da mira, quando a arma ficar vazia. Vai aparecer pra apertar R2, se não me engano, e recarrega mais rápido, tipo Gears. Perfeito, perfeito. Obrigado aí, meu querido Alan. E Robson? Perfeito, Alan. Vamos passar de novo por aqui. Chegamos no mesmo lugar. Já enfrentamos os inimigos daqui. Aqui ele já foi? Não foi aqui, né? Dá pra purificar isso aqui, ó. Contém uma grande quantidade de obolitos. E aqui também. Vamos purificar. Peguei 53 obolitos. E agora não tenho como purificar mais. Inserir obolitos pra criar alguma coisa. Boa, Felipe Bortoluzzi. Cara, tô gostando muito do jogo, cara. E parece que é um jogo que você joga muitas vezes. Reinicie instantaneamente o esfriamento. Opa, vamos. Instantaneamente? Pô, isso aqui vai ser bom contra o chefe, velho. Vou poder usar apertando L1, vai resfriar a arma e eu vou dar dois tiros poderosos. Vou guardar isso aqui, ó. Até chegar quando eu precisar, realmente. Ali é onde a gente continua a história. Interrogação ali. Ah, interrogação é aquele negócio ali. Não dá pra subir lá ainda. Ou dá. Ah, não dá pra chegar. Que aquilo, mano. Tipo um baú. Aqui foi onde a gente pegou a arma. Aqui uma porta de coisas extras. Vamos ver o que tem. Beleza. Vamos inserir uma chave para poder pegar um item valioso. Artefato desconhecido. Nossa, diferente mesmo. Eliminar inimigos dará uma chance de 10% de reparar a integridade.
Isso é o quê, mano? Membro fantasma, isso já fica preso a ela. Show. Ali é o nosso novo apoiador aparecendo na tela, mano. Rafael Gustavo, seja bem-vindo, mano. Toma! Até que eu acho que tô ficando forte, hein? Oxi! Primeira vez que eu vejo ele atacar assim. Opa, arma melhor. Ih, não é melhor. Aquela outra arma lá. Uma chave. Correr, mano. Depois que você mata os inimigos, você tem que correr pegar os obolitos, senão eles somem. Show demais, show demais. Vamos rápido, vamos rápido. Mais um por perto. Ok, vamos explorar o lugar. Proficiência. A gente veio de lá, tem uma parede lá que não abre. Tô muito curioso pra ver esses lugares, mano. Não sei nem como. Opa, acho que agora eu sei. Ah, velho, olha aí. Isso, vambora. Os gráficos, o Alexandre, com certeza eu acho que a gente vai ver gráficos absurdos. Apesar que eu acho que o Demon's Souls tem gráficos absurdos de da hora. Mas gráficos absurdos a gente vai ver no Ratchet & Clank. Inclusive eles vão mostrar o jogo hoje, mais um pouco dele. No State of Play a gente vai transmitir. Tem uma porta, tem duas portas com triângulos aqui. Energia pra cima. Boa. Vamos no lugar que eu vi aqui que tinha um lugar pra cair. Vamos ver o que tem aqui primeiro. Beleza pura, vamos pegar a arma. Nossa, nível 4 a arma. Show demais. Tiro absurdo. Vamos ver se esse aqui vai ser melhor. Nível 4 também. Projéteis sobrecarregados. Vai ser melhor, velho. Essa tem dano bônus. Vou tentar nessa. Projeto explosivo. Mais alcance. Vou nessa aqui que eu tô usando mesmo. Bora, Fernando Henrique. Parabéns aí por estar se movimentando, mano. Isso aí, cara. Vamos nas portas com triângulos. Temos duas. Vamos nessa daqui primeiro. Opa, foi daqui que eu vim, né? Aqui tá a arma. Porta com triângulo, uma delas tá aqui. Pode ser chefe, pode ser coisa boa. Vamos ver. Aqui é chefe. Não, não sei. Tá esquisito. Tá normal.
fascinante. Será que descobriu uma espécie de tecnologia que grava o passado? Ué? Ou será uma espécie de arquivo visual? Os sencientes encontraram a mesma forma hostil. Tipo, mostra o passado aqui. Parece que dá pra andar nesse lugar ainda. Deve ter mais. Os fabricantes. Já os usei. Certo. Dá pra descer. Eita, tem um negócio lá no meio, mano. Um baú aqui. Essa arma que eu tô usando é melhor. Eles construíram defesas. Isto deve ter sido há séculos. Os sencientes são esses caras que estão nas estátuas aí. Deve ser tipo a vida local. Isso aqui acho que ela vai usar pra saltar, mano. Pular de um lugar pra outro, mas ainda não dá pra fazer. Será que eu achei alguma coisa que eu vou carregar, mano, pro jogo? Um container para itens muito valiosos, mas está infectado com malignidade muito alta. Ah, mano, eu não cheguei aqui pra não pegar, né? Não é não, chat? Eu agora tô com... Eu perco obolitos ao sofrer danos. Inicia automaticamente pra mim. Liberta uma explosão crescente de energia e transforma para os inimigos. Droga. Não foi bom. Me arrisquei bastante e acabei pegando uma parada meio tensa. Vambora. Ou seja, sai daqui lascado. Me lembrando Prometheus esse jogo. É. Ela me lembra mais Metroid. Uma porta com triângulo que leva pra outra porta com triângulo? Mais um? Nossa, é muito rápido. Vou ver pra onde eu quero ir primeiro. Saudades demais de Metroid, Gustavo. Não aparece nunca mais, né? Igual aquela hora que a gente já fez uma vez. Peguei machado. Não tem o Anderson. Pra PlayStation 4. Tem duas portas com triângulo nesse cenário. Essa não vai abrir. Ah, vai sim. Opa! Construtor. Fabricador. Vamos ver o que se faz. Mas eu não vou substituir nenhum desses agora, velho. Vou manter o que eu tô. Que é o que vai me dar mais poder de ataque. Caramba, vai dar um monte de obolito aqui.
legal. É um monte, não. Uma quantidade boa. E aí, Wanderson Batista? Bela discussão do John Wick aí com o Alexandre Dias sobre gráficos. Probabilidade elevada de avaria. Mas eu tô usando um negócio lá que pode fazer não ter, né? A avaria. Preenche. Vou tentar todos, mano. Não deu avaria, top. Não deu avaria também. Uma morte menos necessária para aumentar o nível de adrenalina. Eu ainda não saquei para que serve o nível de adrenalina. Preciso entender melhor. Aumenta a probabilidade de avaria, não vou pegar. Beleza, não sofri avaria. Também não. Aí sofri. Os bolitos aparecem 1.5 mais rápido. Eu tenho que coletar dois artefatos para poder fazer sumir. Nas duas coisas que eu tô tomando dano aqui em cima. As avarias, elas funcionam dessa maneira. Você pode tirar ela desde que você faça alguma coisa que o jogo tá pedindo. Duplica a área de coleta de obolitos. Isso é bom. Sofre danos de quedas longas. Vamos pegar. Seria uma queda longa nesse jogo. Vamos voltar. Vamos tentar ser rápido aqui. E aí, Jefferson? Nada, mano. Eu tô na segunda run aqui explorando, cara. Tentando encontrar coisas. A gente já entrou, então. A gente veio dali, entrou ali. Veio de lá. É essa porta aqui agora. Eu acho que não vai ser tão simples matar esse boss, não. Pior que a gente nem chegou no boss, né, na verdade. A gente morreu por um inimigo antes. Ouvi sons de coisas esquisitas. Ué? Nada. Aí, mano, minha vida tá bem da hora, bem da hora. Eu vi um negócio aqui, mano. Acho que dá pra eu entrar ali, ó. Lascou. É chefe. Ou subchefe. Caramba, ele é muito poderoso, velho. Nossa. Poder elétrico. Mãe, nessa segunda derrota. Nossa, segunda morte, quer dizer. Pior que dessa run aqui eu não saí com quase nada de bom. A evolução parece ser meio devagar, hein. Vamos ver. Deixa eu ver aqui de novo na nave. O que que a gente tem aqui pra ver? Caramba, mano, a gente cai no inimigo desse assim, do nada, um subchefe de Destroyer. Mas deve ter alguma coisa ali muito da hora. Já é a segunda vez que a gente morre pra ele, o mesmo, tá ligado? Registro da nave. Isso aqui é tipo um status. Fazer ela dormir pra ver se muda alguma coisa. Ah, é, Alan? Será que abre? Vamos testar. Eita.
por dentro uma vez. Será isso? Caramba, já tá com 2 horas de live, velho. Passa rápido. Vamos, galera, tem 134 compartilhamentos numa live de um lançamento. Não pode, vambora, vambora. Tem que ter mais compartilhamento. Confio em vocês. Tem uma porta ali. Parece ter uma porta ali, mas parece ter saída lá. Éter. Tô com poder elétrico. Aí, ó, Monster Hunter 2, lançamento previsto para julho, já garantido no idioma português, né, Capcom. Seu primeiro jogo foi lançado em 2016 para 3DS, agora cadê os defensores da Square Oriental tentar justificar eles não lançarem dinheiro pro TBR, é. É, mas o Monster Hunter, a Capcom, ela é bem mais abrasileirada, né. Heitor, de vez em quando. Caramba, já tem uma aqui. Pegar os itens. Só cara, mano. Vai ficar gritando aí, ó. Essa arma tá ruimzinho. De arma melhor rapidinho. 4 de 10. Psicológicos estranhos com que só consigo descrever como ecos visuais de mortes anteriores. Comecei evitando eles, mas tenho de saber. Quando sigo estes ecos, eles me levam ao cadáver. Eu já não me surpreendo. Agora é uma escolha clínica. Reaproveitar o equipamento ou vingá-los. Reaproveitar o equipamento ou vingá-los? Não me deu a escolha de vingá-lo. E aí, Wanderson Batista. Eu joguei bastante tempo Outriders, mas eu achei o jogo bem enrolado em alguns pontos. Mas ele é legal. Sifão de danos. Vamos ver se tem a opção de vingá-la. Eu acho que só pra frente. A gente vingou um no primeiro vídeo que a gente fez. E algo pra cima. Éter. Tem algo ali, um baú. Como chegar lá é que é um mistério, mas vamos aqui primeiro. Pode ser o mesmo chefe daquela hora. Opa, beleza, arma. É uma arma melhor? Não é. Vamos ver a outra. Olha, rebate. Legal. Parece bacana, hein? Você tá escondidinho assim, ó, mandando tiro no inimigo. Ah, não era pra ter caído. Deixa
Deixa eu olhar lá pra saber como é que eu vou subir ali, mano. Como é que suave? Parece que ali é uma ponte. Essa ponte, ela vem. Se você talvez acertar alguma coisa. E de onde eu vim? Pô, mano, vai. Talvez não tenha como agora. Travei o jogo. Vambora. Essa porta com o triângulo a gente já não foi, né? Ela não vai conseguir usar ainda. Não tem éter. Jogo lindo, né, Gustavo? Seja bem-vindo sempre, meu querido. Nosso querido apoiador Gustavo já tá muito tempo como apoiador. Muito da hora, mano. Muito obrigado. Vamos ver se é uma arma melhor do que a gente pegou. Parece. Não. Pera aí que essas estátuas podem ter coisas. Ela tá tampando o olho, pode ter um tiro. Rapidamente. A gente já sabe que tem que encontrar um negócio pra acertar aquele ali. Pra abrir essas portas. Parece a mesma arma, mas tem um projétil explosivo. E dano bônus. Não adianta, mano. Essas raízes aqui eu acho que é só com a espada. A gente não pegou a espada ainda. Vamos na porta com o triângulo. Lembrando sempre que pode ser um perigo ou não. Sofre danos de quedas longas. É aquilo que ele já tinha. 50% de chance de encontrar melhores. Bom, a gente já tá com isso, né? De sofrer danos. Ah, não. Ele te resetou, cara. Ele te resetou já. Vou pegar esse aqui. Não pegou. Não teve anomalia. Não teve malignidade. O vermezinho que eu tô usando lá anulou. Sofre danos ao usar chaves atropianas. Salve, Alisson Bring. Aumentar minha voz um pouco. Testando meu áudio. Testando meu áudio. Testando meu áudio.
Como é que ficou aí, pessoal? Tá bacana? Concede 5% de danos de arma por cada 200 obolitos possuídos. Oh. Então se eu ficar segurando obolitos, eu tenho mais dano. Então, vamos pegar. Não tenho nada a perder. Será que dá pra fazer uma run só com uma espada? Só com a espada? Deve dar. Beleza, dá pra ouvir legal, né? Então vambora. Vamos pro caminho correto agora. Parece um caminho um pouco diferente. Nossa, toma essa. Ali parece ter alguma coisa. Obolitos. Ali tem, mano. Certeza alguma coisa, ó. Chefe? Ah, filho da mãe, ele de novo. Agora eu caí aqui sem energia. A queda me deu um dano muito alto. Me lasquei gostoso. Será que eu posso sair correndo? Vou embora, mano. Dá pra fugir, cara. Dá pra fugir, eu corro mesmo. Depois, se eu tiver energia, eu volto. Heitor Friends, você gosta de ASMR, rapaz? Nossa, sobrevivendo. Sobrevivendo. Rapaz. A gente veio dali. Tem inimigo lá em cima. Aqui é um lugar feito de teletransportes. Ó, isso aqui, mano, deve ser depois você pegar algum item, ó. Deve ser puxada, sei lá. Opa, que isso? Não dá pra subir ali. Isso não é bom. Isso não é bom, não. Eu acho que eu... Putz, pior que se eu for lá de novo na queda eu já morro. Não tenho como enfrentar aquele cara agora. Do jeito que eu tô agora, com esse problema da queda... Eu não vou ter como sobreviver a nenhum desses lugares amarelos. Quer dizer, alguns até dá. Vamos passar correndo aqui, mano. Eu acho que a morte está próxima. Buraco, não acredito. Ainda tem energia, ainda dá pra sobreviver. Ah, de novo não! Sobrevivi! Peraí que tem um lugar aqui secreto. Pra onde isso vai me levar? Já vai me levar pro objetivo, cara. E não, me levou pro começo. É isso? Ah, me levou pra esse lugar que não dava pra ir antes. Caramba, mano, eu tô só o pó, velho. Fala, Alziro, obrigado pelas coisas estrelas, mano. Hã? Jogo muito bonito, tem como mudar a câmera? Não, não tem como mudar a câmera, mano. Que é, Robson Lourenço? O Robson Lourenço tem umas ideias doidas.
No confessionário, me conte seus pecados. No confessionário, me conte seus pecados cabeludos. No confessionário, não vou contar pra ninguém. Pronto, Robson. Agora você vai ter que mandar os apoiadores pra galera, hein? Sem pressão. Puta, mano, eu tô só o fiapo, velho. Tô só o fiaspo. Tô só o fiaspo. Cadê os inimigos? Matei todos? Não é possível que eu tenha matado todos. Tirar a dúvida. É. Opa! Dá pra tirar aquela proteção. Então toma essa, rapaz. Vou pegar os obolitos. Agora sim. Cara, eu tô muito quebrado, velho. Tem alguma coisa aqui? Olha só. Ali eu já fui, né? É, ali eu já fui. E aí, Edson Cedrão falou que ele tá travando muito. Ô, gente, alguém pode ajudar ele? Porque às vezes saindo da live voltando já resolve, mas às vezes ele não me ouve falar isso. E aí, Robson? Não lembro dele, cara. O Padre Gato do Hermes e Renato, não lembro. O Padre Gato é clássico? Não, não me lembro dele, cara. Depois vou procurar. Hermes e Renato é maravilhoso, cara. Foi tão triste quando o cara lá morreu, mano. Eu encontrei ele no shopping, tipo... acho que um mês antes. O Fausto, né? Lá no Shopping Eldorado, mano. Mano, aqui é essa névoa aí. Demais essa névoa aí. Mano, eu tô sobrevivendo muito tempo ainda. Que é aquilo? Esperar recarregar. Ih. Rapaz, aquilo é isso de chefe, mano. Não vai dar. Nasce logo aí, rapaz. Onde ele tá agora? Aê, sobrevivi! Opa, tem uma arma melhor. Ah, não é melhor essa arma. Caramba, tem muito inimigo aqui, cara. Tem uma boa coisa aqui, tem bastante energia. Tem inimigo aqui ainda, onde? Ali. Ah, não vai dar pra usar. Preenche... ah, dá energia. Beleza, deu certo. Pegamos dois desses já, hein. Essa arma que dropou do mini boss parece uma 12. É tipo uma 12. Aí você tem que atacar muito de perto, sabe? Aí é meio tenso.
Tô com uma vontade de cair aqui, velho. Se eu cair e não for um chefe, o dano não é tão grande. Eu vou arriscar. Aí, ó. Acho que eu consegui evitar a queda dando um dash. Boa. Vários obolitos. Não tem Lucas Santos. Não tem modo multiplayer, meu velho. Esse jogo é... Esse jogo é single player. Ele tem uma parada online, que é quando, por exemplo, eu morro, eu fico no cenário morto lá e o cara pode tentar me vingar. Um jogador qualquer que tá jogando online também. Vamos abrir aqui com uma chave. Obolitos caídos duram 3 segundos agora. Top. Galera, eu vou ao banheiro rapidamente. Por favor, não saiam daí. A gente vai jogar ainda mais 40 minutos de Returnal, mas eu já não tô mais conseguindo segurar. Segura aí, pera aí. Segurem por mim aí. Boris, de novo. E aí, galera, como é que é assistir a live desse jogo? Porque, pra mim, jogar é muito da hora no sentido de... É um jogo frenético, né? Então, pra mim, assim, vocês veem que às vezes até eu me perco na hora de ler o chat, né? Não dá tempo. Mas como é que é pra vocês? Como é que é assistir esse jogo? É legal? É dinâmico? É legal? Traz uma sensação boa? Como é que é? Quando a gente morre, quando eu morro aqui, vocês ficam assim, putz, vai ter que começar de novo. Ou vocês ficam, pô, como é que vai ser agora? Vai ser diferente, como é que vai ser agora? O Michael chegou agora. Michael, você tá na mesma pegada da galera. A galera só viu mais coisas, né? Mas os cenários e tudo, eles mudam toda hora, né? O Fábio tá curtindo muito, o Gabriel Oliveira também, o Fábio nosso querido apoiador. O Robert Cássio completou 10 meses de apoio, valeu, Robert! Pra mim é um sentimento de inveja, falou Juliano Nunes, o louco. Opa, Fernando Henrique, obrigado pelas 10 estrelas, mano. Valeu demais, só vi agora. Tamo junto, São Paulo joga hoje na segunda rodada da Libertadores, estreia em casa contra o Rentistas do Uruguai. Vou assistir, mano. Quando você morre, eu espero ver sua reação de rage, certo? Então é uma coisa legal do jogo. Vamos pela... A porta do triângulo a gente já entrou, né? Então vamos pra cá. Vamos ver o que mais tem, então. Mano, sempre tá nesse lugar aqui porque vai ter inimigos muito mais fortes do que antes. Já tô ouvindo um som esquisito. Isso aí é com tudo. Como eu falei antes, o negócio é não ficar parado. Gastei meu tiro mais precioso no outro cara. Opa, vai dar certo, vai dar certo. Toma essa, sua árvore esquisita. Cara, essa arma tá boa, hein? É
Essa arma aqui tá me dando esperança dessa run aqui ser boa, hein, gente. Eu fico tipo, pô, vai começar tudo de novo, mas tô curtindo o game, essa é a ideia. Salve aí, Valdinei Neves. Quando você morre é bom que o cenário muda. Será que tem como invadir o mundo? Não, não tem. Ué, por que, Jefferson? Ah, você tá falando de audiência, talvez? Farcuda Taquara é o HD SSD que a gente tá usando. É um dos melhores do mundo. Cara, eu não li o que isso fazia. Ela tá brilhando. Vamos naquele... Ué. É aqui. Vamos aqui, ó, nessa porta com o triângulo. Ah, aquele lugar lá que ela viu as leituras de novo. Mas é a mesma? É a mesma coisa. Aqui vai ter como avançar, mas se for pra lá, ó. Mas não dá pra ir. Vamos ver o que agora traz isso aqui. O bagulho é maligno, maligno. Maligno demais. Vamos pegar, vai. Reduzir a eficácia da reparação. Tem que usar um consumível pra reparar, pra resolver. Esfera de inundação conserta todas as avarias. Opa. Consertei a avaria e fiquei com o item. Bora. Tinha um baúzinho aqui também. Não, para ver seu mental e testar a parada na análise do Alê. Na análise do Alê? Para ver seu mental e testar a parada na análise do Alê. Qual a parada na análise? Isso aqui tem velocidade de projéteis maior. Prefiro dano. Daniel e John aí numa discussão muito boa aí sobre o mercado. Muito legal, hein, galera. Eu gosto muito desse tipo de conversa. Ó, acho que naquela porta vermelha a gente até pode ir, mas o final dela é aquele lugar que a gente não consegue avançar. Vamos lá ver. Parece que mudou um pouco. Usem pedras como escudo. É, mudou bastante, mano. Além dos caras aqui com os olhos, tem aqueles caras lá, ó. Vou levantar aqui, ó. Boa demais. Cara, essa arma tá muito boa de verdade. Éter, boa, valeu a pena chegar até aqui. Pauzinho. Vou purificá-lo. Pulso de Berta, vai responder essa energia de forma para os inimigos bonitos. Cria uma xenoestaca que empala o inimigo mais próximo. Interessante. Uma parada para ataque. Ali a porta. Ah, Jefferson, é verdade. Se jogar mortal antes não dá certo não, cara. Mas uma coisa que eu tinha medo era do jogo cansar a gente, sabe? Mas ele não cansa, cara. É um jogo divertido demais de ficar jogando. Parece que ali cresceria uma ponte ou coisa do gênero. Sai. Vambora. Tem um item de energia aqui. Bom demais. Essa run tá boa, a arma tá forte, eu tô com bastante energia. Vamos vendo até onde vai durar. Vai nascer inimigo aqui. Show demais.
demais, show demais. Esqueci que tinha que carregar mais rápido ali. Éter. Agora aquele lugar que eu caí aquela hora e era o chefe, hein? Meu problema é o dano de queda, vamos ver. Beleza, não tinha queda. Ah, mas não vai dar pra fazer nada. Eu não tenho como purificar esses negócios, vai dar pra construir algo aqui. Exatamente isso aí, Gabriel Oliveira. Quando você pensa que vai jogar só 10 minutos, você joga 3 horas. Os saltos criam áreas de dano no ponto final da duração. Se eu pular em cima de alguém, então eu tenho dano. Mas deixa eu testar uma coisa. O outro item ficou ali, certo? Ficou. Não aconteceu nada. Mas eu vou ficar com o outro que parece ser melhor. Beleza, não deu dano. Fala aí, Bruno Melo. Outwire descansa, João Daniel. Falou, David Santos. Fala, Bruno Guimarães. Aquele lugar que a gente só ia teletransportando. É o mesmo lugar daquela hora que eu morri, hein. Dá pra eu teleportar, mas dá pra eu... Será que eu só vou pra cima de novo? É, pode crer, mesmo lugar. Então, vamos voltar pra cá. Tem nada, só ir pra frente. A casa de novo, será que dá pra fazer alguma coisa? Abrir nada. É, não dá, não dá ainda. Teleporte. A gente tá se aproximando do lugar que a gente morreu na hora que a gente chegou mais distante. Foi aqui mesmo. Nossa, não tirou nada, velho. Vai tomar banho. Tô vendo uma estratégia aqui, vamos ver se dá certo. Opa, ele caiu, vambora. Aê! É, não foi aqui que a gente morreu, não. A gente passou esse cara. Chat hoje tá meio devagar. Ali tinha uma arma que parecia que poderia ser melhor, mas essa que eu tô usando, ela tá bem de boas. Eu vou ficar com ela mesmo. Vou subir aqui que tem um item de vida ali. Boa. E eu acho que agora só tem uma porta com um triângulo. Ah, foi numa porta com um triângulo que a gente entrou que tinha um chefe. Ué, mudou, hein? Mudou muito. Tá de boas. Mas primeiro... Tá comendo aí, Gabrielzão?
Esses monstros aí lembram o filme do Dia Depois de Amanhã. Eu não lembro muito do filme, desses inimigos do filme. Do filme eu lembro. Inserimos uma chave aqui. Dois lugares pra ela deitar. Pera aí então, antes da gente ir pra lá, vamos pegar os itens que estão aqui. Caixão de xenotecnologia de um senciente. Costuma conter itens valiosos. Nossa, vai ser top. Tem três. Ah, um bonito. Quarenta e cinco bolitos. A gente tá com 468 obolitos. 500 agora? 500 obolitos. Ele me dava um bônus. A cada 200 obolitos, eu acho que ele me dava um bônus de dano. Por isso que a arma tá forte. Vamos na outra porta ali com o triângulo. Um construtor ali. Fabricador. Dispositivo de analisa identificado, fabrica um item aleatório. É, eu acho que é isso aí, Marcelo. Encontrando a espada, a gente vai conseguir liberar os outros lugares. Eliminar inimigos dará uma chance de 10% de reparar a integridade. Uma boa chance. Ué, dá pra produzir mais? Vou gastar o bandito agora não. Nunca se sabe o que a gente vai precisar. Essa run tá muito boa. Onde eu vim mesmo? É tudo porta com triângulo? Tem duas portas aqui de história, mas uma tem um ícone diferente. Eu vou lá primeiro. Aqui não dá pra ir, ó. É outro lugar que só vai dar pra avançar. Ó, apontando. Só vai dar pra avançar se tiver alguma coisa a mais. Ali deve ser, tipo, um caminho muito importante. O único jogo onde os parasitas são bem-vindos se caso eles te derem algum benefício, Taquara. Se não, não são bem-vindos, não. Área em confinamento? Vixe. Eu não consigo sair daqui mais. Só vai ter esse inimigo? Não, tem mais. Boa. Derrotamos um cara difícil logo no começo. Cara, tá nascendo um inimigo absurdo ali, parece. Olha lá. Meu Deus! Gastei o tiro, droga. Nossa, sai daqui! Aê, mano, só no zone. Boa! Uma arma embaçadíssima aqui, parece. Vamos ver. Isso não era chefe, mano. Ixi. Primeira vez que a gente chegou aqui nesse ícone laranja, hein? Estamos avançando.
Rafael, deve ter como a gente ir, mas eu acho que tá precisando de algum item, porque é um lugar igual esse aqui, ó. Eu acho que ela vai olhar e vai ser, tipo, puxada pra lá, tá ligado? Ainda não deve ter como fazer. 5 de 10. Ih, é uma 12. Não gostei. Vou ficar com a outra. A outra foi muito boa contra o chefe, velho. Ela é nível 1, mas ela tá muito forte. Ó, ali é o caminho, talvez, pra gente avançar bastante na história. Mas nós temos duas portas com triângulos. Eu vou nessas portas. Vamos ver o que tem. Eita. É, acho que isso... Acho que tá sus. Opa. Uma miríade de olhos contemplantes em luz escura ardente enquanto cai chuva ao alcatroada, temos de partir para os desertos onde as nossas visões nos prometeram um novo tipo de transcendência. Glória, glória, glória. 71% traduzido, hein? Tá evoluindo. Somos um humano, o Carlos Eduardo, ela caiu no lugar aqui e esse lugar é diferente. Chave da casa. Uata. Vamos pegar um teleporte e vamos pra casa. Ela caiu num planeta diferente e toda hora que ela morre é um ciclo novo. Ela revive o que aconteceu, tá ligado? Só que de formas diferentes. Mano, vamos entrar na casa. Vamos pegar um teleporte e vamos entrar na casa. Vamos ver o que tem. Não vou nem tentar fazer outra coisa, mano. Ele só vai pra casa. Onde que era o teleporte agora? Vamos voltar aqui, ó. Vamos ver o que acontece nessa casa, galera. Tô em outro mundo, Carlos. Outro planeta. Ela não sabe onde ela tá, na verdade. Será que vai abrir só com essa chave, mano? É, galera. Vamos ver. Já mudou pra primeira pessoa, hein? PT Silent Hills. Mas é impossível. Só vendo o negócio aqui, galera, rapidamente. Vamos lá, vamos lá. O jogo parece que sente um pouco essa parte aqui, ó. Cai um pouco o FPS. As minhas primeiras missões estão registradas nesta pasta, mas isso está guardado nos arquivos da nave-mãe. Só respondendo um negócio aqui, galera. É... bem importante, mas vamos lá. Vamos fazendo as duas coisas. Ela não vai poder subir essa escada, eu acho. Ela não sobe, não pode subir a escada. Cara, bem diferente, hein? Bem diferente. A porta não abre. E vai acabar aqui. Deixa eu ver se dá pra ir pra cá. É, não dá. 8h36. Sol, lua. Esquisito. Ela não corre. Ela só olha mais perto, ó. Bom, vamos ver o que tem.
Isto foi levado depois de eu partir. Por quê? Passos lá em cima, mano. E o caminho é lá em cima, então pera. Essa porta parece levar pro final. Caramba, mano, que bizarro. Virou PT Silent Hill, velho. Por acaso vai... Ui, essa porta abre. Ela pode tentar abrir. Então antes vamos pegar o que tá ali. Marcas tão esquisitas. Ué. Mano, só falta ela morrer aqui, tá ligado? Tudo que eu fiz na RAM vai acabar indo pro espaço. Cara, eu tô com medo de perder alguma coisa, velho. Boa, Joãozão. Não dá pra olhar o telescópio, só dá pra olhar a janela que tá se mexendo pra caramba. E... eita! O astronauta que ela falou que ficava olhando pra ela. Abriu a porta. Ter que vir mais vezes aqui. O que isso quer me dizer? Bom, ela não morreu. Opa, tem um negócio ali. É o astronauta. Artefato desconhecido, potencialmente benéfico. Item pessoal. Não quer te deixar partir. Cara, ela tá lotada dos vermezinhos. Ué, a casa ficou diferente. A casa agora tá meio que abandonada. Acho que é pra mostrar que a gente já entrou na casa nessa run. Legal. Doideira, hein, mano? Esse astronauta tem roupas dos primeiros. Dos primeiros? Que primeiros? É pra lá. A gente achou a chave num dos triângulos, né? Foi aqui. É ali que a gente achou a chave, tá? Beleza. E aí, Rafael Reis, notificou agora, mano? É... pra onde? O jogo dá umas travadas quando você sai do mapa. Aqui foi onde a gente matou o chefe. Tem uma porta com um triângulo pra cima. E é lá que a gente vai. Uma coisa só que é embaçado é que, tipo assim, você não pode dar pause nesse jogo. Você não tem pause. É, desculpa. Você não tem save. Se eu quiser parar aqui agora, eu vou perder a run. Vou perder. Quanto lugar.
agora não. Vou deixar ali por último. Ih, não dá pra abrir. O único lugar que eu posso ir aqui é lá. Já que a gente tá aqui, né? Vamos lá. Beleza. No perigo. Melhoria de integridade máxima, vamos melhorar. E esse daqui deu ruim. Sofre danos ao usar chaves. Não tenho chave pra usar agora. Obolitos caídos duram mais. Aumento de chance de encontrar itens malignos. Uma morte menos necessária pra aumentar adrenalina. Não quero. Você pode pausar a run deixando o PlayStation 5 em repouso. Sim, isso é a única coisa que você pode fazer. Já pensou, sei lá, cai energia. Preencho e... vou tentar de novo. Beleza. Não trouxe nada de mal. Também não trouxe nada de mal. Belezura. Hã? Repara automaticamente um estado de integridade baixa. Já tô por cima. Deu certo. Não, Murilo, se você morrer, você reinicia a sua run. E aí é a hora que você tem que dar o pause, entende? O ideal é que você jogue até você finalizar a sua tentativa de não morrer. Depois você vai ficando mais forte, né? Mais forte, você vai passar por esses cenários mais rápido, né? Uma vida aqui. Ah, ali, ó. Show, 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 show. A gente vai então... Eita, que isso? Primeira vez que a gente chega aqui, galera. Não sei o que é isso. Parece ser um outro dispositivo de teletransporte, mas de construção mais complexa. Ué, será que a gente passou o primeiro chefe? Será que a gente passou o chefe, galera? Descobri um autômato avariado. Segurando... uma potencial ferramenta. A espada! Nossa, que feio. Ah, o negócio seguro, ficou... O negócio ficou voando no alto. Uma espécie de chama espada. Aí sim, mano. Encontramos a espada, galera. Adicionado equipamento para uso imediato. Agora sim, mano. A gente tem a espada pra sempre. E aí, ó. Dá pra quebrar aqui em busca de obolitos. Caramba, vai mudar tudo, hein. O que foi isso? Portal Carmesim. Ah, esse aqui. Esse é um portal Carmesim. Aqui é pra gente mudar, então, de cenário. A gente, então, tem que ir naquela sala, naquela porta, naquele teleporte que tem esse escudo aí, ó. Será que vai aparecer inimigo aqui de novo? Vamos lá, vamos lá. Curtindo pra caramba, Rodrigo Silva. Tô achando muito louco. O André tá em 60 FPS. Achando o jogo muito melhor do que eu previa. E eu gosto muito do gênero do roguelike. É lá, ó. O jogo tá até indicando onde é, ó. Acho que era aqui mesmo. Não parece que era aqui. Não, só pode ser lá. Nossa, a gente andou pra caramba, hein. Agora sim, mano. Preparem-se porque a morte está próxima. Então
tomar esse escudo. Ixi. Ela não comba, ela tem só um ataque, ó. E daí tem que carregar, lá embaixo tá mostrando. Talvez isso mude depois. Será aquilo? Será que é a chave que a gente vai usar lá? É, mano, é a chave que a gente vai usar lá. Ih, deu ruim. Deu ruim. Tá fechado aqui? Tá nada, vambora. Vários obolitos. Que mais? Atrás? Fechou. Vamos ver o que tem aqui, porque tinha um item. Esfera de translocação. Transporta você para um local desconhecido. Vamos. Valeu a pena. Peguei uma chave atropiana para abrir portas normais. Voltei aqui, vou pegar meu item de volta. Cadê meu item? Ali, boa. Troquei certinho. Agora vamos pegar o teleporte aqui e vamos passar por lá, mano. Ah não, a chave daqui, ó. Ah. Nossa, que rolê. Que rolê top. Rodrigo Silva, a história tá mó misteriosa, cara. André Araújo, valeu, mano. Galera, lembrando, hein. Hoje às 3 da tarde eu vou voltar a jogar esse jogo aqui, hein? 3 horas da tarde a gente vai estar ao vivo de novo pra jogar o Returnal, hein? Vambora. E aí essa live vai até às 6 horas com o State of Play. Agora a gente avançou pra caramba, hein, galera? Porque essa porta vai ficar aberta pra... Quer dizer, não sei se vai ficar aberta. A fonte de energia está além disso. Talvez esteja relacionada com a Sombra Branca. Sombra Branca. Vamos no cuidado aqui. Tá pra baixo. Tem uma arma ali, mano. Parece cilada, hein. Esse lugar não tem saída, não. Ih, rapaz. Olha, vai cair um negócio perto assim. Eu vou continuar com essa, mano. Ainda tá me parecendo melhor. Tem que cair aqui? Ah não, tem outro caminho ali, ó. Não tem não, mano. Tá esquisito. Vai Returnal com live então, vou mesmo. Salve, salve, Jorge Luiz. Valeu, Rafael Reis. Cara, acho que tem que se jogar lá. Parece ter um mapa pra baixo. É isso mesmo. Só que o problema é, eu tô com dano de queda bem absurdo. Ih. Aqui que tá o chefe. Ah, mas é um dos... dos caras do planeta aí, os cientes. Nossa! Eita, moleque! Mas eu tô forte, hein, mano. Eu tirei bastante energia dele. Ah.
Nossa, ele tem 3 barras de energia. Eu tô lascado, velho. Filho de uma mãe. Vai ter poderes mais absurdos, eu acho. O negócio é como eu falei antes, ficar parado não pode. Nossa! Corpo a corpo, velho. Nossa, muito rápido. Puta merda, esse ataque é muito embaçado. Cara, não tem como mexer energia, velho. Mais uma barra de energia. Foi! Filho da mãe, é muito rápido. Filho da mãe! Matamos? Ah, toma essa, Returnal! Passei seu chefe na primeira tentativa, seu filho da mãe! Ah, mano, passamos na primeira, rapaz. Vamos lá, vamos lá. Portal Carmesim, vamos voltar pra lá. Top demais! Adquiri uma nova espécie de... Nossa, vou até tomar água. Desbloqueio. Meu amigo, com 3 horas de live passamos o primeiro chefe, gente. Outro tipo de dispositivo de translocação. Ah, vocês não estavam conseguindo ver a vida dele, né? Pode crer, gente. Pode crer, pode crer. Depois eu vou mudar então esse negócio que tá aqui em cima. Ali em cima, né? Pra baixo. Valeu, gente. Valeu. Valeu por avisar. Vamos ver o que isso vai carregar. Pô, a gente evoluiu bem, cara. Só pra PlayStation 5 ele abre. Passei do primeiro chefe de primeira. Ué. Deposite o dispositivo compatível para desbloquear. Cápsula faminta. Vamos ficar com essa. O dispositivo de androide capaz de mobilizar 9 itens. Ah, é aqui que a gente tem que colocar esse cubo. Ele me deu um item, então. Que concede 20% de poder de imobilização por cada parasita fixado. Nossa, tem um monte. Vamos pegar o outro cubo e vamos colocar lá. Valeu pelas estrelas, galera. Obrigado, Roberto Faria de Macedo, pelas 10 estrelas. Cleiton Rodrigues, obrigado pelas 20 estrelas. O jogo tá top. E o Roberto Faria de Macedo perguntou se tem evento hoje. Tem, mano, às 6 horas da tarde, mas a gente vai estar ao vivo a partir das 3 horas, mano. E aí, Gabrielzão? Não tem pra Play 4, não. Rodinei, é o Returnal. 25% de destruir escudos. Beleza. Fechou, pegamos 2 itens importantes. Eu não sei se isso vai carregar pro gameplay ou não. Tem mais um negócio aqui. Esquisito pra caramba. Que isso, o bagulho tá querendo tá me chamando, mano. A Nico Robin. Um dispositivo de... extrai um parasita aleatório e em troca produz obolites. Meus parasitas estão bacanas nessa run, não vou mudar não. Vamos lá então para mudar de cenário. É o State of Play, diz Fernando, do Ratchet & Clank. Ariel vai trazer live do State of Play. O do projeto da China já foi ontem, já, Anderson. Já acabou, já, inclusive. Não teve tanta coisa, não.
Será que vão ter surpresinhas aqui, mano? Inimigos surgindo do nada. Aquilo não tava assim, hein? Brilhando assim. Vamos lá, galera. Vamos ver se a gente já muda de cenário, então. Eita, não. Esperdi isso aí. Nossa, que irado. A única alternativa. Terei que explorar o outro lado. O outro lado, sem passar. É, galera. Vambora. Passei pelo portal de teletransporte. Com base nas coordenadas do sinal, estou na outra ponta do planeta. Na outra ponta? Isso. Estão cheios de coisas neles. Que bizarro. Equipamento permanente desbloqueado. Opa, posso carregar dois equipamentos ao mesmo tempo agora, mano. Uma evolução muito boa pra gente poder passar daquele cenário inicial mais rápido. Calibrador modular. Mano, eu tô com pouca vida, velho. Se eu achasse um bagulho pra encher energia, eu poderia dizer que a gente ia avançar muito. Eu acabei de achar, eu acho. Não, acho que não. Repara uma grande quantidade de integridade. Pá! É nóis, chat! Energia cheia! Aí sim... Ali a porta pra gente já dar continuidade no jogo. Nossa, que isso? Pera aí, tem uma escada aqui, mano. Vamos ver o que tem aqui. Obalitz. Sabe o que tá me deixando forte nessa run? E foi o que eu acho que fez a gente passar o chefe? Eu não gastei os obolitos. E os obolitos tão me dando dano extra. E aí minha arma ficou muito mais forte do que deveria, cara. Que é isso, velho? Estou num vasto deserto agora. Nossa, o cenário é aberto. Detectei outra energia estranha vinda do alto de uma montanha. Vou subir até lá. O cenário é aberto, gente. Abre portões e containers fechados, mas está infectado com malignidade. Eu vou arriscar. Vou arriscar. Peguei malignidade. Com integridade baixa, menos 30% de dano de armas. Eu tenho que matar 20 inimigos pra eliminar esse problema. Nossa, olha esse cenário, velho. O cenário ficou aberto, galera. Virou jogo de mundo aberto. Vixe, o que tem lá? É, um mapa aberto, não um cenário aberto. Eu pensei em purificar, Rafael, mas tem um lugar que, inclusive, eu podia até tentar voltar, mano. Que ela tinha como usar pra fazer alguma coisa e precisava de éter. Será que eu consigo voltar? Ih, mano, não dá pra voltar pro cenário anterior, ó. Ah, então tudo que eu não fiz lá já era. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Feito aqui. Vou ver pra onde que eu posso. Não tem nenhum lugar. Ué, mano. Vou ter que evoluir a espada. O item ali é diferente. Eu entrei dali. Não, eu entrei dali do meio. Tem uma porta na frente. Vamos ver essa porta na frente. Murilo Henrique, vai ser o Ratchet & Clank e alguns jogos novos aí que eles vão mostrar, mas são jogos indies. Sempre é legal de ver. Unidade de dados Astra.
de aves patrulhado. Iniciei a subida da montanha. Não sei quantas vezes já fiz isso. Embora eu saiba dos perigos que me esperam, estou tendo dificuldades de recolher a tecnologia. Há certos obstáculos que não anseio reviver. Mas sinto que algo no topo está me convocando. Vou explorar os cantos antes. Não, acho que alguma coisa vai me fazer explorar os... Que isso? Olha lá. Agora nada de inimigo. Pela porta, então. Então vale a pena explorar. Vamos explorar. Gabriel de Mello, começo da fase o quê? Se morrer aqui, volta até a nave. Volta até a nave e tem que passar aquele chefe de novo. Só que daí você tá mais forte, né? Pode ser que tenha alguma surpresa. O chefe vir mais forte também. Só vamos saber ou jogar. E aí, vamos ver o que acontece no fim do mundo? Porque ela é impedida. Ah, eu tomo dano, mano. Sacanagem. Avisa, né, o jogo. Vamos dar a volta antes de eu ir pro objetivo lá. Vamos dar a volta no mapa onde é possível andar. É bem provável que a gente vai acabar achando algum inimigo muito forte. Ouvi um som esquisito aqui. Ué. Ah, o lugar que a gente começou. Um som tipo uma baleia. Que é fim do mundo também. É, vamos pra frente. Embora seja um cenário aberto, ele não tem muita coisa não. Mais ilustrativo. O fim do mundo não vai acontecer, Gabriel. Porque ele me dá dano, né? Diego Antunes, tá curtindo, meu brother? Jonathan Carlos Camargo virou apoiador. Ah, o João Carlos de Camargo, 5 meses de apoio. Tamo junto, velho. Os robôs estão ficando lá em cima, velho. Cara, eu passei por aqui e não vi que tinha esse caixão. Peguei 9 robôs. Cara, não dá pra subir, não acredito. Tem que ter um jeito. Tentar quebrar o jogo. É, acho que não foi uma quebrada de... Nossa, como você quebrou o jogo. Aí, não deu malignidade. Eu tô aproveitando o vermezinho lá que eu tô carregando. Ele dá menos chance de ter malignidade. Nossa! Eu ia fechar a live com 3 horas de live, mas, mano, a gente tá avançando muito, cara. Apesar que pra eu não fazer as coisas com pressa, pode ser uma boa deixar o videogame em descanso, mano. Pra eu poder almoçar
Eu tenho uma reunião marcada às 2. Não posso atrasar. Mas eu quero jogar mais um pouco. Quero ver um pouco mais do cenário. Ó, o lugar que eu tenho que ir parece que é para lá. Não, é para lá mesmo. Aquele lugar amarelo. Mano, que jogo gostoso, sabe? De ficar jogando assim. Ariel, aquele jogo do Nanatsu Taizai que falei outras vezes está com evento de collab de Stranger Things. Que legal, mano. Ela tá tipo vestida de Nanatsu. Eita, mano. O dano bônus dessa arma é muito bom. Raio vácuo. Testar nesses inimigos, apareçam inimigos. Nossa, que som esquisito. Eita, olha o tamanho daquele lá, velho. Que isso? Nossa! Persegue! Derrubamos! Nossa, mas ele morre e ainda deixa dano no, em área. Opa, que isso? Essa daqui tem que tomar... Tem que ter mais paciência pra atirar. Cheguei perto. É, pode ser que valha a pena. Outra, onde vocês surgiram? Essas 12 não são boas. Caramba, não para mais, velho. Concede escudo contra os próximos 3 ataques. Se remove em seguida. Se remove em seguida? Ah, tá bom. Não vou. Eu sei que eu tô voltando aqui, mas quero ter certeza de que eu não deixei nada pra trás. Principalmente porque tinha como andar por cima aqui. Eu deixei a arma que tava dando mó certo até agora. Vai cair ali. Show. 6 de 10. Beleza, evitei o dano. Conserta todas as avarias, opa. Apesar que eu posso matar mais 3 inimigos, vou consertar a avaria. Repara uma grande quantidade de integridade. Isso é bom demais, fabricamos. Só pode usar uma arma, Fernanda. Aí você tem que escolher, né, qual arma que você vai usar. Tipo, é sempre uma escolha na parada. Deixa eu fazer uma coisa antes. O que, que o L1 faz, mano? O que, que eu tô carregando aqui? Eu não lembro.
Ali. Chance de inimigos largarem resina ao morrer, duração 30%. 30 segundos. Podia ter usado antes. Cria uma china estaca, tá bom. Liberta uma explosão crescente e conserta todas as avarias. Vamos carregar isso. Isso aqui vai ser muito bom. Mano, essa run tá boa demais, velho. Tá muito boa. A gente tá bem forte, tá com muita proteção. Quase nada de avaria. Tá bem demais. Olha, tem uma porta com um triângulo pra lá, ó. Vamos ver o que é. Ouvi inimigo. Cara, que cenário da hora. Galera, eu vou fazer o seguinte. Porque senão vai me atrasar as paradas aqui. Não tem limite de tempo na run, Gabriel. É, como eu não posso... ele não salva, né? Ele não salva. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar o videogame em descanso. Às 3 horas a gente vai voltar. E aí eu continuo dessa run. E vamos ver até onde a gente vai chegar. Vai ser divertido demais. Tenho certeza que vai ser... mais uma live muito da hora, porque esse jogo é muito gostoso de jogar, cara. Espero que vocês tenham gostado da live. Eu vou finalizar a live por aqui. Mas 3 da tarde, em ponto, eu volto com vocês pra gente poder jogar até as 6 horas. E daí das 6 em diante a gente vai acompanhar o State of Play. Beleza? Espero demais. Quem gostou do jogo aí, galera? Comentem pra mim. Espero demais que vocês tenham gostado do jogo ao ponto de vocês voltarem comigo na próxima live também, beleza? Ele salva se você morrer. Se você morrer, John Wick, você vai voltar lá na nave, aí você salva. Aí ele salva os avanços que você fez. Por exemplo, aqui, ó. Essas coisas que você pega aqui que são pra sempre, ó. Equipamento permanente que vocês estão vendo lá direito, lá, ó. Essas coisas, ele salva. Isso vai ficar salvo. Só que o seu avanço na run, ele não salva. Entendeu? Porque o gênero do jogo é esse. O roguelike é assim. Se você desligar o videogame antes de você morrer, você... não tem como continuar de lá, porque essa é a sacada do gênero, é você jogar até a hora que você aguenta ficar vivo. E essa run tá muito boa, cara. Se eu tivesse morrendo, se eu tivesse com muita avaria, aí eu ia abandonar a run. Aí você vem aqui e faz reiniciar ciclo. Mas não é o caso, mano. Tá valendo muito a pena a gente fazer um esforço pra que a gente continue essa run. Porque eu tô muito forte, cara. Eu tô bem forte, vai valer muito a pena. Beleza? Muito obrigado por vocês terem acompanhado a live. Vou mandar vocês pra outra transmissão e espero por vocês aqui 3 horas. Fechou? Tamo junto demais, galera. Vou mandar vocês aqui agora para a live. Deixa eu ver. Vou mandar vocês aqui. Vou fazer uma média, olha só que louco. Vou mandar vocês pra live da Eurogamer Portugal. Deixa eu só ver onde eles estão. É, vocês vão parar na Eurogamer Portugal, eu vou ver a reação dos caras lá, eles vão ver que o combo infinito existe. Valeu, gente. Até a próxima. Não, o jogo não é infinito não, John Wick. O jogo tem um final, só que você tem que chegar lá sem morrer. Esse é o gênero do jogo, entendeu? Você não pode morrer pra passar o fim do jogo. Você tem que ir se fortalecendo, morre e volta de novo desde o começo, vai até onde você morreu, tenta passar, e aí você vai chegar um momento que você vai passar tudo sem morrer. Vou mandar vocês pra lá então, Eurogamer Portugal. Cheguem lá mandando um salve pros caras. Eles falam em português, Portugal, beleza? Cheguem lá mandando um salve falando que vocês são do Combo Infinito. Quero ver todo mundo agitando o chat dos caras. Valeu, gente.